taxista? Então vou cobrar bandeira 2. Que? Que absurdo! Eu nem sabia que vocês tinham bandeira 2. A gente não tem. É só pra o senhor ver como é ruim. E aí? Abafei, não é? Ih, vai me copiar nisso também? Fidum. Dá licença. Belmiro, o taxista. Opa, esse aí sou eu, pode crer. O rádio é moderno, sabe se adaptar aos tempos e está sempre atual. O rádio transmite sentimentos, desperta sensações, une pessoas e divulga o seu produto de forma criativa e inovadora. Não perca o seu tempo e o seu dinheiro com propagandas que não dão o resultado esperado. Anuncie no rádio. Anuncie na Rádio Criativa 10. Futebol e resenha de qualidade é na RC10. Rádio Criativa 10. Tamo junto o tempo todo, em todo lugar. Agora, boa ideia. Sugestões para ajudar no seu dia a dia. Armazenar tapetes. A melhor maneira de guardar um tapete é enrolado, né? Além de evitar marcas, você economiza espaço. Em um tubo de PVC ou até mesmo em um tubo de macarrão, de piscina, né? Você vai enrolar o tapete com a face virada para dentro, só no sentido de comprimento. Você ouviu? Boa ideia! Baixe o nosso aplicativo e acompanhe a nossa programação. Rádio Criativa 10, Salvador, Bahia. Vamos nessa, gente boa! Excelente noite pra você, obrigado pelo carinho da sua audiência, tudo de bom, já estamos aqui a postos pra mais uma jornada esportiva, aqui pela nossa Rádio Criativa 10 e desta feita, Copa do Nordeste 2024, quartas de final, o Bahia em busca de mais um triunfo e tem que ganhar pra passar adiante da Copa do Nordeste, fez a melhor campanha, por isso está decidindo dentro de casa, vai pegar a equipe do Sport. O Sport, que não vem num bom momento, perdeu o campeonato pernambucano, ficou em segundo lugar, aliás, vice o Náutico, vice também o Bahia. É o encontro dos vices hoje, mas enfim, mas deixa pra lá essa situação. O Bahia tem que vencer, qualquer empate, a decisão vai para a marca da cal, como diz o nosso grande Jorge Catuji. E você em casa, ligado com a gente, grande abraço, obrigado pelo carinho. Já estamos ao vivo aqui pela nossa Rádio Criativa 10, no site, aplicativo, site também, né? E também no nosso canal aqui no YouTube, Rádio Criativa 10, já compartilhando para geral. E vem pra cá fazer a festa junto com a gente. A expectativa de Arena Fonte Nova com público bom nesta quarta-feira, apesar do horário. Muita gente reclamando pelo fato do horário ser muito tarde, 9:30 da noite. E muita gente reclamando também. O Bahia perdeu o título baiano dentro de casa para o seu maior rival, Vitória, no último domingo. E aí, teremos um bom público hoje na Arena Fonte Nova? A gente vai aguardar. Técnico Rogério Ceni, inclusive, falou que nunca viu um jogo do Bahia com menos de 20 mil pessoas na Arena Fonte Nova. Será que hoje vai ser diferente? Será que hoje, pelo fato de o Bahia estar decidindo uma vaga para a final da Copa do Nordeste, será que o público vai ser superior a 20 mil pessoas? São perguntas que a gente vai responder daqui a pouquinho e você vai estar com a gente ligado, plugado aqui na nossa jornada esportiva.
pode mandar a sua mensagem para o nosso WhatsApp 719-9709-2462. Nós temos o Pix que você também pode participar mandando para o 719-8303-7431. Esse é o nosso Pix para você ajudar na nossa jornada esportiva. Vem compartilhando, vem chegando, a casa é nossa, porque o Bahia está em campo hoje diante do Náutico, repito, quartas de finais da Copa do Nordeste 2024. E eu não estou sozinho, claro, estou com ele. É o Jonathan Marques, o JM da comunicação. Alô, Jonathan Marques, e daqui a pouquinho tem ele, o mestre dos magos. Me conte seu segredo, Jonathan. Jonathan Marques. Fala, Gerson! Fala todo mundo que está nos acompanhando ao vivo aqui na nossa jornada esportiva. Pois é, tô aqui, ó, pequenininho na janelinha aqui vendo vocês. Esse é o nosso canal no YouTube. Pois é, olha só, hein, daqui a pouquinho tem Bahia Náutico, jogão de bola, que você vai acompanhar aqui na nossa Rádio Criativa 10. Sejam bem-vindos, chega pra cá, chega pra Rádio Criativa 10, já vai compartilhando pra geral, já vou fazer isso aqui no meu WhatsApp, compartilhar com os grupos do WhatsApp. É, você já fez isso também? Ah, tem que fazer. Já compartilha com todo mundo, faz igual a minha aqui que já estou compartilhando. Expectativa para esse jogo de hoje, Bahia Náutico, jogo único, jogo válido pelas quartas de finais da Copa do Nordeste. Jogo que quem perder, um abraço, vai embora, vai dar tchau. É, jogo mata, matou, já foi. É o jogo, a expectativa hoje de uma Arena Fonte Nova, até com bom público, apesar do horário, como o Gerson falou, mas a expectativa é que a torcida do Bahia vai sim estar presente aí na Arena Fonte Nova e apoiar, claro, a classificação do Tricolor de Aço, que vem aí, claro, de uma amarga derrota, de uma amarga decepção no Campeonato Baiano, perdeu pro seu maior rival, o Vitória, perdendo aí o título do Campeonato Baiano deste ano em 2024. E aí o Bahia vem amargando aí essa eliminação e obviamente hoje vem tentar essa classificação contra o Náutico. O Náutico, uma equipe não tá tão bem assim estruturalmente, não tá tão bem assim a equipe, né, o coletivo do Náutico ainda deixa um pouco a desejar. Então considera-se hoje até que pode ser um jogo fácil, tranquilo, claro. É clássico, a Copa do Nordeste se trata de clássicos, né, aqui da região. E obviamente não vai ser um jogo fácil como se espera. O Náutico é uma equipe, claro, inferior ao Bahia. O Bahia que tem todo o investimento, o Bahia que tem todo o elenco, todas as contratações. O Náutico tem uma equipe inferior, mas o jogo é jogado, o jogo ali é dentro dos gramados. Obviamente se espera uma expectativa de um favoritismo do Tricolor de Aço. Quem sabe até definir a parada no primeiro tempo. Mas vamos lá, sabemos, né, que já chegou aqui para a nossa redação, que o Rogério Ceni vem com a escalação diferenciada, vem com alguns jogadores principais no banco. Já já o Evandro Gessan vai trazer essas escalações para você, mas o Bahia que vem com algumas modificações em relação ao Bavi. O último Bavi, como eu falei, o Bahia perdeu, né, empatou no agregado, perdeu para o seu maior rival, Vitória. E aí, em relação ao último jogo, o Rogério Ceni vem com algumas alterações. O Rogério Ceni bastante questionado, pois é, de alterações tardias, de decisões erradas, de tomadas de decisão totalmente desconjecturadas, totalmente sem sentido nenhum. Então a torcida do Bahia tá na bronca. Hoje é o dia, Rogério vai se sair por cima, essa nova escalação, Rogério vai conseguir surpreender a sua torcida, vai conseguir mostrar um bom trabalho, mostrar um bom futebol hoje contra o Náutico, uma equipe que é inferiormente, falando-se de dinheiro, falando-se de elenco. Então vamos ver isso hoje com o Rogério, com o Bahia hoje em campo, dentro da sua casa, para poder buscar a classificação da semifinal da Copa do Nordeste, meu caro Gerson. Beleza, esse aí é o Jonathan Marques, é o JM da comunicação e ele apareceu! Ele tá por aqui, é o mestre dos magos, grande André. Duas vezes em um ano só? Pois é, amigo. Vai chover canivete. E muita chuva, por isso que choveu tanto em Salvador ontem, quase que ninguém conseguiu sair de casa, tá, né? Tá explicado. Grande André, boa noite, brother, seja bem-vindo a mais uma jornada esportiva. Boa noite bancada, boa noite Gerson, boa noite Jonathan. É, vamos para mais um jogo do Esporte Clube Bahia aqui, eu tô na casa, trazer sorte também pro nosso time, o Esporte Clube Bahia, que vai jogar contra o Náutico nessa grande semifinal aí do campeonato da Copa do Nordeste. É, eu espero um jogo que o Bahia defina aí, o que veio
para fazer dentro do, da Copa do Nordeste, né? Porque o Náutico, para mim, não é a equipe que tá bem. Para mim, não, para todo mundo, não tá bem no campeonato. Chegou na semifinal aí, vamos ver se o Bahia consegue bater e garantir o favoritismo aí na Copa do Nordeste para chegar na final. Beleza, esse é o André, o mestre dos magos. Uma camisa bonita, é. Rapaz, que beleza, hein? Camisa da Atalanta. Atalanta, é. Coisa boa. Time da Itália. Valeu, deixa eu mandar um grande abraço aqui pro meu amigo Adevaldo Figueiredo, tá ligado com a gente na Rádio Rural FM. Estamos juntos para mais uma jornada. Valeu, Adevaldo, grande abraço para você, meu querido. Obrigado pelo carinho da audiência, estamos juntos sempre, aí direto de Poções para todo o Brasil. Grande Adevaldo Figueiredo, tava com saudade de você, viu, amigo? Verdade. É muito tempo, né, que ele não participa aqui com a gente. Então, um grande abraço para você, queridão, Adevaldo Figueiredo e toda essa galera bacana ligada com a gente aí em Poções. Mandar um alusão também, sabe para quem? Mandar um grande abraço aí pro meu amigo Thiago Costa, gente boa, de primeiríssima qualidade. Não é o TC da comunicação, mas o TC do projeto. Massa. Está ligado com a gente. E você participa aqui, já sabe, hein? 719-9709-2462. Daqui a pouquinho, às 9h30 da noite, a bola rola. E a expectativa é, teremos ou não um bom público na Arena Fonte Nova. Mandar um grande abraço aí pro da Roça, tá ligado com a gente na cidade de Amargosa, é o cara que diz que já fez 5 mil gols, viu, Jonathan? É mesmo, rapaz? É, diz que já fez 5 mil gols, eu acho que ele já nasceu fazendo gol, não é possível, né? Porra! Todo baba que ele todo baba que ele jogava, ele fazia 5, 6 gols, quando jogava comigo. Ah! Aí, pois é. Aí tá fácil. Exato, aí nunca aí mais jogou comigo. Aí é igual jogar com o Messi, Cristiano Ronaldo. Pois é, aí nunca tá mais fácil. Jogou comigo, aí agora tá demorando de fazer gol, grande abraço pra você aí, grande da Roça, na cidade de Amargosa, aquele abraço pra você, querido, obrigado pelo carinho. Daqui a pouquinho nós teremos o Jorge Catugi, né? Já na ponta da agulha aí, quando tá pronto, você tá quiser, viu, Jonathan? Jorge Catugi, direto de Fortaleza, com a sua expectativa pra daqui a pouquinho Náutico Bahia, Bahia Náutico, mando de campo do Bahia. Daqui a pouquinho a bola vai rolar às 9h30 da noite, JM. Vamos nessa, diretamente de Fortaleza, será ele, é o mestre, é o cara. Jorge Catugi com os comentários do jogo Bahia Náutico. Jorge Catugi. Aquele abraço, Gerson, um forte abraço a todos que estão sintonizados na Rádio Criativa 10, na pré-jornada esportiva. Daqui a pouquinho, bola rolando na Fonte Nova para o jogo envolvendo Bahia e Náutico, jogo válido pela Copa do Nordeste. O Bahia que tenta aí uma recuperação depois do revés que ocorreu no Campeonato Baiano, quando perdeu o título para a equipe do Vitória. O treinador Rogério Ceni, muito pressionado, muito criticado pela torcida, hoje tenta pelo menos se redimir parte com o triunfo diante do Náutico e seguir em frente para a próxima fase semifinal da Copa do Nordeste. O treinador que andou fazendo, né, algumas coisas aí que o torcedor não gostou, né, mudando errado e fazendo algumas substituições que não agradaram nenhum ao torcedor e que culminou, né, com derrotas, né, aliás foram duas derrotas para o Vitória, né? No Barradão por 3-2, ambas por 3-2 e de virada, o que é pior, né? Ganhou aquele jogo da Copa do Nordeste por 2-1, mas que não convenceu o torcedor e no último domingo terminou empatando em 1-1 e consequentemente perdendo o título, já que havia perdido o primeiro jogo por 3-2, precisava ganhar pelo menos por um gol de diferença para levar para os pênaltis ou dois para poder ganhar o campeonato e não conseguiu nenhuma coisa nem outra, né? Terminou empatando e esse empate custou o 51º título do Bahia em termos de campeonato baiano. Então o Bahia agora tenta se recuperar exatamente nessa competição da Copa do Nordeste e caso o Bahia venha a ser vencedor este ano, ele passa a ser o maior vencedor do Campeonato do Nordeste. Ele que divide com o próprio Vitória, né, os maiores vencedores desta competição regional. Para o jogo de hoje, ele muda mais uma vez, né? Ele mexe no time, né? Ele tira o lateral direito, o Arias, coloca o Gilberto, muda a zaga, né? Ele coloca o Gabriel Xavier no lugar de Vitor Cuesta, coloca-se sim mais uma improvisação, né? Porque o Bahia está sem lateral esquerdo, está esperando o lateral
lateral que vem da Alemanha, mas só vai chegar em julho. Então o Cicinho, que muitos achavam que deveria ter sido titular no jogo contra o Vitória, porque dos que foram improvisados foi o melhor que teve, né? Que pelo menos se adaptou ali, mesmo jogando improvisado. Então hoje ele faz essa alteração, não insiste mais com o Rezende na lateral esquerda, que terminou sendo expulso no último domingo, e mexe também no meio de campo, né? Não sei se ele está descansando, não sei se ele procura dar um equilíbrio maior no meio de campo, mas ele coloca o Everton Ribeiro no banco, traz o Biel novamente como um jogador que vai começar como titular, com o Cauli também fazendo aquela situação, e continua insistindo em não ter um 9 de referência. Então o torcedor está com a barba, né, de molho, com a pulga atrás da orelha com esse trabalho do Rogério Ceni, mas espera que hoje se consiga um bom resultado diante da equipe do Náutico. Inclusive, se o Bahia passar para a próxima fase, já sabe quem será o seu adversário. Será o CRB de Maceió, de Alagoas, o Clube de Regatas Brasil, que ontem empatou por 0-0 com o Botafogo da Paraíba, mas venceu no pênaltis por 4-3. Então o adversário já está definido, agora aí espera-se para ver quem é que vai enfrentá-lo, se Bahia ou Náutico. Bahia, a única vantagem que tem é jogar em casa, né? Com apoio da torcida, apesar do torcedor estar chateado, mas a torcida do Bahia não abandona o time em momento algum, né? Ela se chateia, ela reclama, protesta, mas na hora vai estar lá de novo, torcendo e incentivando a equipe tricolor. Então tá aí mais uma oportunidade do seu Rogério Ceni se redimir e consequentemente quem sabe conseguir esse título para amenizar um pouco a frustração que o torcedor do Bahia está contra ele e contra o time, né? Porque realmente foi uma coisa assim que o torcedor não esperava, se gastou muito dinheiro, se formou um time, vamos dizer assim, milionário, e não conseguiu o objetivo, não conseguiu ganhar o campeonato estadual. Então agora vai se tentar o campeonato regional e não vai dar tempo não, viu, de curtir qualquer tipo de coisa aí, porque no próximo sábado já estreia no Campeonato Brasileiro jogando no Beira-Rio contra o Internacional às 18h30. Então por aí você vê que a maratona agora vai ser longa e complicada, né, porque Campeonato Brasileiro o buraco é mais embaixo. Mas isso aí é um assunto que nós vamos falar um pouco mais adiante. Então é isso aí, Gessan, estaremos aqui, né, curtindo a sua narração, ouvindo e torcendo aí que você grite muito balançou, balançou, e que seja gols do Bahia, né, gols do Tricolor, que consiga esta tão sonhada vaga aí para a semifinal da Copa do Nordeste. Um abraço para você, um abraço a todos os outros companheiros que vão estar inseridos nesta narração esportiva ou nesse jogo, né, e que todos tenham aí a felicidade de, quem sabe, está saindo aí com um triunfo e a classificação do Bahia para a próxima fase da Copa do Nordeste. Um abraço, meu amigo, fica com Deus e até a próxima. Valeu! Esse aí é o Jorge Catugi, direto de Fortaleza, esse entende do riscado. Grande abraço pra você, viu, Catuca? Obrigado pelo carinho, tudo de bom. Pois é, daqui a pouquinho a bola vai rolar e você ligado, conectado com a gente. E você pode participar mandando o seu WhatsApp para 719-9709-2462 ou então direto do nosso chat. Tô aqui com o André, famoso mestre dos magos. Tô também com o Jonathan Marques aqui. E você que tem casa, deixa eu te contar uma coisa que o pessoal disse assim: Gessan, você não tá colocando mais o Pix, você não vai mais, né, pra gente mandar mais? Pode, deve mandar. Quanto mais Pix você puder mandar, melhor. Então pode mandar o Pix aí pra gente, para o 719-8303-7431. Vou repetir, hein? 719-8303-7431 é o Pix aqui da nossa Rádio Criativa 10. Pode mandar sem moderação, sem problema nenhum. Rapidinho, porque daqui a pouquinho tem Álvaro Carreto, que mandou também mensagem aqui pra gente. Oi. Tem o da Roça também. Você disse que o cara não fazia gol. Ele mandou áudio aqui, viu, seu Jonathan? Ih, vai reclamar. Ele mandou áudio aqui. Daqui a pouquinho a gente vai colocar. Mandar um abração aí também para o prefeito na cidade de Amargosa, Júlio Pinheiro. Seu prefeito, conta aí pra gente, estão dizendo que o senhor vai fazer aí um investimento de R$1.100.000 na reforma da Praça do Jardim. Seu prefeito, mas essa praça é linda, maravilhosa, vai mexer em que aí? Vai melhorar em que mais aí a praça aí, seu prefeito? O povo quer saber, conta pra gente, R$1.000.000 e pouco de reais pra fazer uma reforma na Praça do Jardim?
Depois explica melhor pra gente aí, porque a população lá de Amargosa quer saber, tá certo? O seu prefeito Júlio Pinheiro, um grande abraço, tá fazendo realmente um grande trabalho, mas precisa explicar mais aí pra população. Não tem parteira lá no hospital, então tem que ver o que é que tá acontecendo, não tem médico direito e vai gastar esse valor todo. Aí uma reforma na Praça do Jardim, depois conta direito aí, principalmente pra população de Amargosa. Álvaro Carreto tá na ponta da linha pra falar com a gente. Fala, Álvaro, boa noite, amigo. Meu amigo, irmão, camarada, Evangelson, boa transmissão, meu irmão. Bahia e Náutico, Náutico e Bahia. Isso. Que Deus lhe abençoe e te proteja, meu irmão. Amém, você é o cara. Nós. Álvaro Carreto, tô junto com você nessa transmissão, hein? Top. Náutico 1-0. Olha aquele aí. Velho gol cerrado, aos 44 do segundo tempo. Valeu, meu irmão, um abraço, boa transmissão, você e a sua turma aí da Rádio Criativa 10 de Mussurunga, via YouTube. Um abraço, meu irmão. Boa jornada. Estou na jornada, viu? Pra todo ouvindo Brasil, seus todo comentários, mundo. Viu? Valeu. E narrando o gol do Náutico aos 44 do segundo tempo. Aí, André. O que é que eu digo aí agora pra ele, André? O que é que eu digo? Sei não. Do terceiro tempo aí desse gol aí que não vai sair. Agora me conta, a expectativa boa, André, pra um público bom, apesar do Bahia ter perdido o título na Fonte Nova, pra o Vitória, o que é que você acha do público de hoje? Rapaz, o Bahia vem com muitas mudanças aí. Rogério Ceni, não sei o que é que ele optou aí em fazer essas mudanças. Tá priorizando que campeonato aí, Jonathan? Não sei. Bahia perdeu o título... Pra mim, merecido foi o título do Vitória, um time que lutou, a vontade é o principal objetivo no futebol. Se você não tiver vontade, pode ser o time que for, sem a vontade não consegue chegar lá. O Bahia não estava preparado para ter esse título. E aí, beleza, vamos pro campeonato, para a Copa do Nordeste. O Bahia hoje enfrenta uma equipe que chegou na semifinal, que é o Náutico, mas está passando por mudanças, teve a troca recentemente de técnico. Agora o Mazola Júnior. O Mazola Júnior aí. E aí vai fazer alguns testes nesse jogo, que eu acredito que possa ser que o Bahia não consiga entender mais ou menos o jogo do Náutico hoje. Mas o Bahia está aí para poder mostrar, né? Depois da final do Campeonato Baiano, mostrar o time que estava jogando antes, para ver se consegue aí pelo menos um triunfo e passar de fase e tirar, né, esse pensamento do torcedor aí depois dessa final aí, para perder pro Vitória. Beleza, esse é o André, o famoso mestre dos magos aí com a gente. Mandar um abração pro meu amigo Deval, grande músico aí no CTOL Mussurunga 2, gente boa, de primeiríssima qualidade, torcedor do Bahia, tá lá na expectativa pra daqui a pouquinho a bola rolar. Mandar um abração também pra essa galera bacana, plugada com a gente nos quatro cantos desse nosso Brasilzão. 9:21, faltando 9 minutos para a bola rolar na Arena Fonte Nova. O WhatsApp me chamou, tem mensagem aí, JM? Tem sim, a galera do nosso YouTube chegando, inclusive se inscreve no nosso canal, você que ainda não é inscrito, tá assistindo e não se inscreveu ainda, vem pra cá, vem pra família RC10, clica nesse botãozinho chamado inscrever-se, é um botão vermelho, se tá aparecendo pra você, porque você ainda não é inscrito no nosso canal. Se inscreva, vem pra cá, vem fazer parte da família RC10, assim como o Pepeche Drinks, tá aqui mandando mensagem pra gente no nosso chat ao vivo. Alô, meu amigo, Evander Ressan, boa noite, meu irmão. Hoje o Náutico vai ganhar de 3-1. Olha só, a torcida rival tá aqui com a gente no chat ao vivo. Quem mandou mensagem também foi o nosso querido Jorge Catugi, pedindo pra você, Gerson, mandar um abraço para os amigos Eremilson. Eremilson e Zieudo. Zieudo, colegas que estão a trabalho. Ah, massa. Zieudo. Coisa boa, estão a trabalho em Catarina, no Ceará. Opa! Coisa boa, é o Eremilson, só repetindo, e o Zieudo. Colegas estão a trabalho em Catarina, no Ceará. Valeu, grande Catuca! Um abraço aí pra essa galera, Gerson. Valeu, show de bola, galera bacana aí. Alô, Eremilson! Alô, Zieudo! Obrigado aí, Catarina, Ceará, todo mundo ligado com a gente. Se vocês estão trabalhando aí do lado de Catugi, então já sei que vocês estão top. E ouvindo e vendo a nossa jornada esportiva, melhor ainda, viu? Valeu, grande abraço, Eremilson e Zieudo! Obrigado pelo carinho, tudo de bom pra você nos quatro cantos, Mr.
Messias, tá indo loteamento Vila Mar ouvindo a gente, grande abraço pra você, Mr. Messias, obrigado pelo carinho, mandar um beijão aí pra Gislaine, tá ouvindo a gente na Avenida Paralela, toda a sua família, e mandar um abração pra você que está ouvindo a gente nos quatro cantos do Brasilzão, já sabem, o nosso Pix é o 719-8303-7431, vou repetir, porque o André disse que eu falo muito rápido, Gessan, você fala muito rápido, o Pix não dá pra anotar, então é o seguinte, ó, 719-8303-7431. Vai mandando o Pix pra gente e vai se inscrevendo em nosso canal que a gente vai mandando aquele coraçãozinho aqui, ó. Coisa boa. É banda Gessão, o André, o Jonathan e a gente com o Brasil inteiro. Lembrando aqui conosco, mandar um grande abraço aí pra Devaldo Figueiredo na Rádio Rural FM, aí na cidade de... Na cidade de Poções, retransmitindo a nossa jornada esportiva. O WhatsApp me chamou, foi a galera do YouTube. Vem de lá, JM, me conte seu segredo. É o nosso WhatsApp, ele mandou áudio, seu Bel, tá Eita. Feliz. Hoje é dia de jogo do Tricolor e seu Bel sempre com a gente na Rádio Cativa 10. Fala, seu Bel. Boa noite, meu querido Evandro Gessão, Jonathan Max e André. É, eu estou aqui, né, acompanhando aqui a jornada esportiva aqui na RC10, o maior do Brasil, né? É, e com essa modificação que o senhor Rogério Ceni vai fazer aí, vamos ver aí, né? Eu só espero que o Bahia vença esse jogo de 2-0 e não procure mais negócio de baseado, né, coisa de saco cheio, né? Já não, as coisas já não estão bem, né? Que um sobrinho meu faleceu lá em Pirá, aí, né? Faleceu aí. É, foi, acharam ele, acharam morto, né? Praticamente acharam ele morto lá. Fui pro interior, uma minha cunha dela fazer uma com um pobre de documento, que minha irmã fica em Alagoinha. E aí, né, acharam ele morto lá. E o enterro foi hoje, né? Mas só espero que, né, Deus dê o reino da glória dele, a eles, né? Que Deus bate em bom lugar. A vida continua, a vida que segue. E agora eu vou voltar para aqueles que estão vivos. Um forte abraço para você, uma boa noite, bom trabalho, né? E que o Bahia faça um bom jogo e traga um bom resultado. Essa é uma boa noite para vocês. É. E um abração para todos aí. Tchau. Valeu, senhor Bel. Grande abraço. Obrigado pela sua participação. Da Roça mandou áudio pra gente aí também. Foi alô da Roça, direto da cidade de Amargosa. Joga muito esse da Roça aí. Mas disseram que depois que o Gessan deixou de jogar do lado ali da Roça, que ele não tá fazendo mais gols. Lá tem um baba dos coroas, viu, meu irmão? Que ele diz que faz 15 gols cada jogo. Quando ele não está, é quando ele não está inspirado. Alô da Roça, um abraço pra você, querido. Vem de lá, meu rei. Fala, Gessão, obrigado, meu irmão. Obrigado aí pela lembrança. Que Deus abençoe aí. É, grande transmissão, viu? Vocês estão de parabéns aí. Obrigado, amigo. Gostei muito aí. Todo mundo afiadinho aí, falando a mesma língua. Tá de parabéns. Valeu. Estamos aqui em Amargosa, ligado aí no programa. Valeu, meu amigo Gessão. E... saudade quando você jogava bola, rapaz. Realmente ficava mais fácil. Boa transmissão para vocês aí, viu? Margosa está ligada, está fechada aí com vocês aí. Deus abençoe. Amém. Grande da Roça. Um abraço pra você, querido. Obrigado pelo carinho. Repetindo, alô, meu amigo Jorge Catuji. Alô, Eremilson. Alô, Giseudo. É Giseudo, rapaz. É Giseudo. Rapaz, aí rapaz, me quebrou. Não, falei, Giseudo? Onde é que eu fui achar Giseudo? Grande Giseudo de e também Eremilson. Aí com Jorge Catuji, direto de... aí no Ceará, em Catarina. Tem áudio aqui, já sabe. Áudio da galera, rapidinho. A bola vai rolar já já. Vem de lá, JM. Chebão, diretamente de Maca, Rio de Janeiro, aproveitando aqui, deixa eu mandar um abraço também pra Marcelo Tosta, tá acompanhando a gente. Opa. É a galera da Embasa aqui com a gente. Top, show de bola. Essa galera bacana aí da Embasa. Chebão, venha de lá, meu irmão, diretamente de Macaé. Boa noite, Gessão, boa noite a toda a bancada da Rádio RC10. Passando aqui, dá um salve, salve a toda a torcida do Bahia, de ser solidário a todo o soteropolitano que está passando, enfrentando essas chuvas aí. Grande abraço, tamo junto aí na jornada esportiva, ligado daqui de Macaé. Manda um abração para meu amigo Dica Teixeira. Tamo junto, minha amiga Joelma, geral aí em Mussurunga. Grande abraço. Valeu, esse é o Chebão, esse é o cara, Macaé, Rio de Janeiro.
É, diretamente do Rio de Janeiro está nos acompanhando e você também está nos acompanhando. Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho de notificações. Jogo já vai começar, Gessan? Tem mais um do Carlito aí, dá tempo rapidinho? Dá sim, tem a escalação daqui a pouquinho também do Tricolor. Isso, isso. Dá pra gente jogar aqui o Carlito? É, deixa eu ver, pronto. Venha, Carlito, boa noite, meu irmão. Boa noite, Gessan e bancada. Carlito Júnior de Poções, informando que a CJ.net já está conectada, hein? Bom jogo. Bahia 2-0. Olha, deixou o placar dele. Carlito Júnior, grande abraço pra você, querido, pra toda a galera da Rádio CJ.net, campeão de audiência em toda a região metropolitana. O Bahia que joga com Marcos Felipe, Gilberto, Gabriel Xavier, Cano e Cicinho, Rezende, Jean Lucas, Iago Felipe, Tassiano, Cauli e Biel. Esse é o time do técnico Rogério Ceni, tentando, né, dar aquela repaginada. O time do técnico Mazola Júnior, a equipe do Náutico com Wagner, Danilo, Belão, Guilherme Matos, Rafael Vaz e Diego Matos, Souza, Wender, Lessa, Marco Antônio, Léo Silva, Patrick Alain e Paulo Sérgio. Esse é o técnico, o time do técnico Mazola Júnior, da equipe do Náutico, e a bola vai rolar, tá ligado com a gente, tá aí conosco na Rádio Rural FM, tá com a gente também na Rádio CJ.net, grande abraço pra todos vocês, alô meu amigo, tá ligado com a gente, Chebão, em Macaé, Rio de Janeiro, tô aqui com o André, tô também com o Jonathan Marques, e você tá onde? Tá ligado com a gente, tá conectado, alô Pepeche Drinks, grande abraço pra você, queridão, obrigado pelo carinho, para toda essa galera bacana na Rua Nova, para você na Rua do Fogo, na Catiara, aos nossos amigos aí no Cajueiro, para você também no Mal Me Quer, pra você ligado com a gente aí na Rua do Buraco, pra você que nos ouve também na praça aí na cidade de Amargosa, todas essas, esses bairros aí na cidade de Amargosa, grande abraço, melhor São João do Brasil, com certeza. A bola rola daqui a pouquinho, lembrando que quem apita é o Paulo José Souza, Ivanildo Gonçalves da Silva, é o assistente 1, assistente 2 é o Antônio Adriano de Oliveira e o VAR Daniel Nobre Bins, todos do Maranhão. A bola vai rolar daqui a pouquinho e a sua participação vai compartilhando pra geral nessa noite bacana de quarta-feira. Quero ver a sua mensagem, quero ver você do outro lado, mandar aí a sua mensagem, ó, e o Pix pra gente, pra você ganhar aquele coraçãozinho maravilhoso. Ô, oh, coisa boa! 71983037431. Se a gente bater o nosso recorde hoje, o André disse que vai dançar a dança do grilo. Que dança é essa, André? Se chegar lá, mostra a dança. Se chegar lá, mostra a dança. Vai lembrar que nessa fase agora da Copa do Nordeste, inicia o VAR, é, que não teve na fase de grupos. E recapitulando aqui, sim, me perdoem, mas não é semifinal, é quartas de final. Exatamente. Da Copa do Nordeste. Se passar que vai pra semifinal. É, isso aí. Eu já tô colocando o Bahia na semifinal. Ah, pronto, coisa pensamento boa, positivo, né? É, coisa boa. Deixa eu mandar um abraço aqui pra galera no chat ao vivo, Gessan. Manda. É, o Jorge Catugi, Sertão Quindim, que também tá com a gente. Agnaldo Santana. Fala, turma boa. Hoje é 2-0 Bahia, Gessan. Valeu, Sertão Quindim, Aguinaldo Santana. Aquele abraço. Apito, árbitro, rolou a bola. Começa a decisão para o Esporte Clube Bahia. Começa a grande final. As quartas de final da Copa do Nordeste. O Bahia tentando se reabilitar diante da sua torcida, fazendo um bom jogo para sair com o triunfo da Arena Fonte Nova. Lembrando que quem ganhar no tempo normal leva, se houver empate com qualquer número de gols, a decisão vai para marca da cal, tiro direto, como diz o Jorge Catugi. E você está com a gente na nossa jornada esportiva. Os primeiros instantes de bola rolando, Copa do Nordeste, você com a gente. Olha o Cicinho, apanha a jogada, mete bola no meio com o Cauli, tentou buscar, cá do lado direito, já movimenta com o Biel, esticou a jogada, mete no meio com o Tassiano, já volta com o Cauli, ele mete uma jogada, vai pelo outro lado, vem trabalhando bola, Gilberto. Olha o Bahia tentando armar já sua patota para cima do Náutico, bola viajou na área, saiu o goleiro Wagner para praticar a defesa, cata firme e não dá troco. Para você ligado com a gente, com a Rádio CJ.net aí de Poções, e você também com a Rádio Rural FM, também de Poções. Um abraço, meu amigo Carlito Júnior, também a Devaldo Figueiredo. Olha o Náutico, tentou vir, tramando a jogada. E cá pelo lado direito com Cléo Silva, chega a marcação, bola vai pela linha de lado. Os primeiros instantes de bola rolando nesse primeiro tempo, Copa do Nordeste. Eu sou o Evander Gessan, tô aqui com o André, tô aqui também com o Jonathan Marques. E você tem casa, nos dando a honra dessa audiência. Vem pra cá, vem com a gente, porque aqui a transmissão é diferente. Arremesso de mão já
Cobrado, bola viaja na área, vai sobrando com Gilberto, não quer saber de brincadeira, pontapé na bola, bolão subiu, vai caindo no meio, tentou Tassiano, melhor para a equipe do Náutico. O Bahia já retoma com o Iago, pediu ali um toque na mão, o árbitro parou e marcou, é falta que pertence à equipe tricolor. 1:50 de bola rolando nesse primeiro tempo, e você ligado aqui na nossa jornada esportiva, Copa do Nordeste, é aqui que vai, é para lá que vai, é aqui com a gente, só dizendo para você que daqui para frente é só para trás, é a nova terra. E a galera tá usando legal e você tá compartilhando geral com a gente. A galera da Embasa também conectada com a gente. Grande abraço, tudo de bom. Lá vem o Cleo Silva, a bola foi esticada demais. Saiu o goleiro Marcos Felipe pra sair jogando e tranquilizando pra massa tricolor. Observando daqui, não tô vendo lá esse público todo na Arena Fonte Nova. Daqui a pouquinho, na geral, aí a gente vai ver a expectativa do público na Arena Fonte Nova apoiando o Esporte Clube Bahia nessa decisão. Alô, Mr. Messias, aquele abraço. Abraço para você, alô, Sr. Bel. Alô, Maria da Paz, obrigado pelo carinho. É a galera total em peso acompanhando a nossa jornada esportiva. Gratidão, valeu pelo carinho. O Bahia vem tramando bola pelo lado canhoto, com Cicinho, dominou, recebe a marcação ali do Cléo Silva, tenta desvencilhar, toca na meia, abriu com Jean Lucas, dominou, trabalhou, quebra pro meio, não tem ninguém para ser jogando, ele é obrigado a recuar, toca a bola no Cicinho de primeira, já mete bola na direção do Cauli, já bem jogando atrasado o Cauli, antes ele tava jogando mais na frente lá da área adversária, mas o esquema tático daqui a pouquinho a gente confere com você, porque o Bahia tenta vir pro jogo com Gilberto, abriu jogada no meio, Canu movimenta, toca de lado, chamou Cicinho novamente, o Bahia só tramando mais pelo lado canhoto do que pelo lado direito, Jean Lucas já se apresenta, já toca, tocou de primeira com Cauli, dominou com a perna canhota, já deu de lado, buscou o apoio do Gilberto, já apareceu pro combate, vem na marcação, meteu essa bola no meio com Tassiano, vai chegar na linha de fundo, a marcação dobra em cima dele, ele é obrigado a recuar, Iago Felipe tocou, mas a atrás, Gilberto domina, tocou, vem trabalhando bola com Rezende, o Bahia vem tramando pelo lado direito, Tassiano chegou, meteu o rasteirinho, chega a marcação da zaga e da equipe do Náutico para sair jogando. Jean Lucas chegou, foi por baixo, pontapé na bola, foi para dentro de fundo, é só tiro de meta. 3:50 de bola rolando, o primeiro tempo, 0-0, JM. 0-0, o Bahia que tá tentando aí já mostrar serviço, né, mostrar o seu mando de campo. Faz, como o Gerson falou bem aí, as jogadas mais pelo lado esquerdo, né, do campo. E aí o Bahia tentando essas ações ofensivas para cima já do Náutico. Porém, o Bahia tem que tomar cuidado, né, porque o Náutico pode pegar a posição, né, ao lado do campo que tá com maior precariedade do Bahia e tentar, quem sabe, conseguir impressionar o Bahia nesses primeiros minutos. Deixa eu só trazer uma curiosidade, Gerson. Sim. Que a galera gosta, hoje é aniversário do Everton Ribeiro. Sim. Será que é por isso que ele tá no banco? Já pensou? Hoje completa 35 anos de idade. Opa. Será que hoje vem gols? Será que hoje vem? Hoje é parabéns aí pro Everton Ribeiro, essa. Valeu, parabéns ao Everton Ribeiro. Será que vai entrar no segundo tempo e de repente vai dar o triunfo pro tricolor? Já pensou? Vamos aguardar, galera. E você tá ligado com a gente, a nossa jornada esportiva aqui pela Rádio Criativa 10 nos 4 cantos desse nosso Brasilzão maravilhoso, obrigado pelo carinho. Olha o Rezende, toca na bola, chama mais atrás, o Iago Felipe levanta a cabeça, o experiente jogador tricolor, não tem ninguém, ele toca todo com o Canu, abriu jogada com Cicinho, vem no apoio, meteu por baixo, rasteirinha com Cauli, dominou o Buliçoso, marcação vai em cima dele, foi pro chão, pediu a falta, o árbitro disse que não foi nada, Cléo Silva vem trabalhando bola, foi pro chão, o árbitro agora parou e marcou. André, 5:30 do primeiro tempo e o jogo, André? 5 minutos de jogo, o jogo tá bem parado, já são 6 faltas na partida, 4 do Náutico, 2 do Sport Clube Bahia. O Bahia tentou tomar iniciativa do jogo, tá tentando, né? Tentando, e o jogo tá assim, tá morno, tá no início, não tem nada muito pra falar desse início aí não. Tá certo, esse é o André, o mestre dos magos, tá aqui com a gente, arremesso lateral que pertence ao Esporte Clube Bahia, alô Eremilson, alô Giseudo, estão com a gente, também com Jorge Catugi em Catarina no Ceará, mandar um abração também, rapaz, pra essa galera, o índio, cadê nunca índio, mais rapaz? Apareceu, teve aqui na última rodada ele, tava Oi. Falando com a gente, feliz, feliz porque o Vitória tá, foi campeão, grande índio.
Índio Rocha, como diz o Ednei, é Índio Rocha. É, ele fala Índio Rocha. Um abraço pra você, meu brother, direto de Fortaleza, aí no bairro da Serrinha, entre o Castelão e o aeroporto de Fortaleza. É pouco chique esse cara, rapaz? O cara é chique, o cara assiste o jogo no Castelão de casa. Pois é. Na sua cobertura. Aí quando vai viajar, o avião é que vai pegar ele em casa, né? Ele que vai pro aeroporto, não? É, o cara é chique. É brincadeira? Coisa boa. Valeu, Índio. Um abraço, irmão. Um abraço pra você, queridão. Obrigado pelo carinho. Olha só, Guilherme Matos tira de qualquer maneira da zaga da equipe do Náutico. A bola já sobra com o Bahia. Lá vem o Biel, vem buscar, vem retraído, tentou no meio, chega a marcação, tocando de qualquer maneira o Souza pra equipe do Náutico. Vem saindo jogando, vacilou, chegou Rezende na marcação, tentou tomar, recupera a equipe do Náutico com o Diego Souza, botou a bola na frente, fez a finta, tentou abrir, cá pelo lado canhoto, foi pro chão, pediu a falta o senhor Paulo José Souza, parou e marcou. E você, tá onde? Tá ligado com a gente? Tá ligado com a gente? Já mandou o Pix aí pro papai? Ainda não? Tô de olho em você, hein? 719-8303-7431. Vou repetir, 719-8303-7431 é o nosso Pix, hein? Gessan, é pra mandar quanto? O quanto que o seu coração mandar, meu bebê? Lá vem o Náutico, bola esticada no meio, a batida, cobriu a moldura do goleiro Marcos Felipe, foi pra linha de fundo, foi o Marco Antônio, chegou ali batendo de primeira. 8 minutos de bola rolando, primeiro tempo, Copa do Nordeste, quartas de finais, e você aqui na Rádio Criativa 10, grande abraço pra você, obrigado pelo carinho, lembrando que conosco a Rádio Rural FM, um abraço meu amigo Adevaldo Figueiredo em Poções e também a Rádio CJ.net na mesma cidade, e meu amigo Carlito Júnior, tá atento, tá ligadinho com a gente, retransmitindo a nossa jornada esportiva. Alô, Sheba, tá em Macaé, hein, pai? Rio de Janeiro, é o Carioca, tá ligado com a gente. Obrigado pelo carinho, vai chegando, mandando sua mensagem pelo nosso WhatsApp também, aqui no nosso chat da Rádio Criativa 10. Lá vem o Bahia, sistema defensivo com Cicinho, pediu alguém, encostou Cauli, vem trabalhando bola com Jean Lucas, fez a passagem, tentou, no bate-rebate, recupera o Bahia, bola com Jean ainda, meteu bola no meio, Iago Felipe dominou na caixa, abriu do lado, pediu apoio do Gilberto, recebe, tocou bola com Iago novamente, toca no Gilberto, Hélio Bahia 2-3 na marcação em cima dele, ficou encaixotado, foi obrigado a voltar, tocou bola, movimentou, Rezende, perna canhota, mete bola pelo lado direito, Gilberto vai no apoio, não tem ninguém, recua mais um pouco a equipe tricolor, tem que dar opção, não tem ninguém enfiado pra essa bola ser metida dentro da zaga da equipe do Náutico. Então Biel vem buscar pelo lado canhoto, vem a marcação em cima dele do Danilo Bolão, ele toca a bola mais atrás com o Cicinho, dominou, levantou a cabeça, chamou o Canu, esse levanta a cabeça também, abriu no meio, toca rasteirinho, um bola com Iago Felipe, movimenta a bola meiuca do Bahia, Rezende, é opção, então vai com ele, trabalhou Gilberto, abriu pelo lado direito, o Tassiano tentou fazer o cruzamento, a bola bate no adversário, foi pela dele lado, arremesso lateral, já cobrado Iago Felipe, volta nele, vem na marcação, tocou bola no Gilberto, movimenta a equipe tricolor, quem sabe agora a bola viaja na área, subiu Rafael Vaz cortando de cabeça, melhor ainda para o tricolor, Cauli soltou a perna canhota, mas sem direção, cobriu tudo e foi pra linha de fundo, é só tiro de meta. E a galera, como é que tá aí, JM? A galera aqui no nosso chat ao vivo, Johnny Jassan, excelente transmissão, tô colado. Que Carlito, beleza. bora Bahia, hoje é 2-0. Galera no nosso chat também, deixa eu ver quem mais, o Sertão Quindim que também mandando um abraço. É, deixa eu ver aqui no nosso WhatsApp, mandaram mensagem também. Foi o Manuelito Correa e o Damasceno. Os dois mandaram mensagem no nosso WhatsApp, Jessão. Beleza, alô Damasceno, alô Manelito Correia, aquele abraço, sejam todos bem-vindos, obrigado pelo carinho. Quartou, galera, e quando quarta, a rádio na Criativa 10 fica mais colorida, porque você mandando e emanando essa energia positiva. Vem com a gente, arremesso lateral, quase que um escanteio, já cobrado na área, chegou cortando a zaga, bola por último, bateu no Jean Lucas, foi pra linha de lado, arremesso lateral pro Náutico. 11 minutos, André, conta seu segredo. Bahia teve a primeira chegada aí aos 9 minutos do primeiro tempo. É, o Bahia tá tentando praticar um jogo que não faz, que é esse cruzamento na área aí. É, o Bahia não tá tão concentrado como nas outras partidas. O Náutico tá fechando certinho os espaços. O Bahia tá tentando chegar, mas não consegue.
11 minutos de jogo e nada do Bahia até agora. Para quem tá assistindo o jogo, deve estar triste com a situação. Pois é, garoto. É, tá bom, tá bom. Agora chiou. É. Agora vem com a gente, minha galera. É falta, é falta, é falta em cima do Souza. Foi pro chão, pediu a falta, o árbitro parou e marcou. 11 minutos e 40 de bola rolando no primeiro tempo, 0-0. Alô, Saturnino Miranda. Grande abraço pra você, meu querido. Obrigado pelo carinho. Tava boa, agora ficou ruim. É falta pra equipe do Náutico. Bola viaja na área. Marcos Felipe pra fazer a defesa. Agora sim, ficou show. Ficou show de bola, Jean Lucas, vem pra... Opa, que é isso, garoto? Saiu jogando bonito, toca a bola mais atrás com o Cicinho, pipocou agora, parecendo que tá fazendo a pipoca lá no micro-ondas. E a bola vem pelo lado direito, olha só, caprichou, a equipe tricolor, levanta a cabeça, movimenta, deu uma fatiada, abriu jogada pelo lado canhoto, Biel domina na caixa, aparecendo o André jogando bola, é craque de bola, botou no chão, chamou Cicinho pra jogar, não aparece ninguém, Iago Felipe cochilou, quase tomam a bola dele, mas ele recua até Rezende, que abre de lado, e vem tocando bola a equipe do Bahia, Gabriel Xavier mete bola com Iago Felipe, abriu pelo lado direito, Cauli, e Iago Felipe foi pro chão, pediu a falta, o árbitro parou e marcou, essa aí não tinha como não marcar, hein, Jonathan? Essa daí foi falta, numa boa trama ali do Bahia, aí chega por trás o jogador do Náutico em cima do Iago Felipe, sem possibilidade de conseguir alcançar a bola, falta bem marcada, o Bahia agora pode levar perigo com essa bola parada, mas eu acho que o Bahia, com essa falta de um homem de referência, né, de um centroavante, perde um pouco essa qualidade da bola aérea, só tem ali o Biel, né, no ataque, juntamente com o Cauli ajudando nas ações ofensivas do Tricolor. Eu acho que o Bahia aí perde um pouco, né, com essa opção do Rogério Ceni de não colocar um centroavante, né? Um cara de referência. Falta cobrada, Edson. Falta já cobrada, viaja na área, chega cortando a defensiva, Cicinho. Deu certo. Foi o errado que deu certo, Cicinho. Mete bola no Cauli, que volta no Cicinho novamente, movimentou a jogada, abriu jogada no meio. E lembrando, né, que o Everardo está se recuperando ainda de lesão e deve voltar na próxima partida. Vamos nessa, galera! 13 minutos e 50 de bola rolando, o tempo é o primeiro, a Copa é o Nordeste. E a Rádio é Criativa 10, nos quatro cantos desse nosso Brasilzão lindo, maravilhoso. Olha Cauli, dominou, chamou pro meio, vem a marcação em cima dele, recua, tocou bola com Rezende, levanta a cabeça, toca no Cicinho, passou, deixou bola com Jean Lucas, dominou, volta novamente com Rezende, perna canhota, rasteirinha, vem tramando a jogada agora com Cauli, chega a marcação em cima dele, ele abre a jogada no meio, Rezende novamente, chamou apoio, recebe do Iago Felipe, daí garoto, ele mirou, mas não soltou a bomba, mete bola no Tassi, que já movimenta Gilberto lá pelo lado direito, volta no Tassiano, quem sabe pode ser agora, encontrou Biel, dominou, tava de costa, fez o pivô, tocou bola no Cicinho, tentou na movimentação, Tassiano na grande área, abriu, tocou com Cauli, quem sabe agora, 2-3, a marcação em cima dele, fez o cruzamento, bate no aniversário, voltou com o Tassiano, a batida, a bola explode na zaga e tenta sair o Náutico, o Bahia já retoma a bola com Cicinho, dominou, bota a bola no chão, é pressão total do tricolor de ar. A galera tá pedindo pro time pra cima, tem que ser agora. Toca a bola pra trás, Jean Lucas no Rezende, abriu jogada com Iago Felipe. Quem mete pelo lado direito vem com o jogador Gabriel Xavier, abriu jogada com Canula, vem a equipe tricolor, mete bola no Cicinho pela meia canhota, chegando agora a marca de 15 minutos e 20 do primeiro tempo, 0-0. Olha o Biel, 2 a marcação em cima dele, fez a finta, foi pro chão, pediu a falta. Não seria um cartãozinho aí não, pai? É, né? Não ficaria barato, viu? Rapaz! Biel conseguiu cortar ali do jogador. E aí não ficaria barato o cartãozinho não, viu? Conseguiu um bom corte, para totalmente a ação da jogada, já poderia aplicar um cartão aí até pra manter a disciplina do jogo, Gerson. Pois é, cadê o Gessé Santana aqui pra comentar a arbitragem, hein? Grande Gessé Santana, aquele abraço pra você, meu brother, tem curso aí pra árbitro de futsal e futebol de campo, daqui a pouquinho eu vou divulgar pra você. Olha o Cauli, falta para o tricolor, jogada ensaiada, mete o pezão na bola, Souza cortando, e de cabeça o Rezende tentou buscar, mas o árbitro parou e disse que já não tá valendo mais nada. Pra você ligado com a gente na Rádio Rural
FM aí em Poções. Grande abraço pra você, valeu pelo carinho. E pra você conectado com a Rádio CJ.net, também acompanhando a nossa jornada esportiva. É a nossa Rádio Criativa 10 e não tem estação, não tem primavera, não tem verão, não tem outono, não tem inverno. Rádio Criativa 10, em todas as estações. Tamo junto, o tempo todo, em todo lugar. Estamos juntos, galera, na nossa jornada esportiva. Jonathan Marques está aqui com a gente, está aqui também o André, o famoso mestre dos magos. Aquele abraço, Frau da Roça está aí, está ligado com a gente. Alô, meu amigo Beto, também o Marquinhos, essa galera do Salles também ligada com a gente. Um abração para todos vocês, obrigado pelo carinho. E é falta, Patrick Alan está ali para fazer a cobrança. Para a equipe do Náutico, leva um certo perigo aí, garoto. Aos 17 minutos de bola rolando no primeiro tempo, partiu Alan, meteu essa bola na área, corta a defensiva do Bahia, volta nele. Patrick Alan novamente tentou fazer a tabela, bola sobra cá do outro lado. Aí não, filho. Aí saiu jogando errado o Cicinho, recupera para a equipe tricolor, meteu essa bola no meio e domina no peito o Iago Felipe, mais distribuiu, saiu jogando errado. Dois, a marcação em cima saiu aí, a bola bate no juiz. A bola bate no juiz, tem que parar tudo, hein, André? Quando bate no juiz, aí já foi, papai. Aí tem que parar tudo, o árbitro tem que reiniciar a partida. Já reiniciou, abriu jogada no meio, Bahia recupera com Cauli. Dois, três, a marcação em cima dele, vem chegando ainda o Biel pelo lado canhoto. Ele prendeu a jogada, não deu. Agora sim, toca a bola mais atrás com o Cicinho. Será que vai dar? Será que vai dar? Deu, Cicinho recupera. Tocou bola com Canu, que movimenta com o Rezende. Perna canhota, dominou no grande círculo, levantou a cabeça, tem quem pra jogar. Não tem ninguém, agora sim, ele pediu apoio do Cicinho, passou o pé por cima da bola, dominou em cima do Danilo e ele toca a bola mais atrás. É o Bahia tentando sair dessa travanca da equipe do Náutico. O negócio tá difícil, tá complicado, a torcida já vai ficando impaciente, seu André. Vamos na movimentação. Jean Lucas dominou, praticou a tabelinha ali com o Cauli, novamente volta com ele, tem sempre dois da marcação em cima dos jogadores do Bahia, os jogadores do Náutico, sempre dois na dobra, sempre na marcação, nunca que vai um só em cima do jogador do Bahia. Eu acho que esse Mazola Júnior estudou bastante, vê esse esquema tricolor, viu, senhor André? Acho que ele fez o dever de casa direitinho, viu, garoto? Ah, com certeza, mas falta muita coisa do Bahia aí, falta uma pressão do Bahia por estar jogando em casa, falta uma formação mais legal aí, né, pro Bahia tentar igualar o jogo aí, porque, ao meu ver, o Náutico tá fazendo o seu papel, que é marcar, marcando bem, marcando certo, e tá garantindo que, eu acho que o pré da análise da partida era isso aí, o Náutico marcar certo, tentar uma jogada para contra-ataque, e tá fazendo certinho aí, o Bahia não consegue jogar, só teve um chute, não foi? Sim. Naquele 9 minutos do primeiro tempo, até agora um jogo muito faltoso, o Bahia estuda, mas não consegue chegar a 20 minutos do primeiro tempo. Pois é, é aquele estudante rude, né? Estuda e não consegue se formar, né? É verdade. Esse é o André. Pois não, fala. Tá complicado pro Bahia. Até então, parecia que seria um jogo fácil. Sim, sim. Mas até então, pela proposta do jogo, o Náutico até então tá melhor pela proposta do Náutico. Pois é. Gente, algumas pessoas falando, não, o jogo hoje é fácil, 3-1 pro Bahia. Tô vendo essa facilidade toda não, meu filho. Mas enfim, vem com a gente, aqui você tá bom demais na Rádio Criativa 10. Onde você estiver, vem pra cá, vem com a gente. Bola trabalhada com o Cauli pelo lado canhoto, perdeu a jogada, Cicinho recupera para o time tricolor. Dois a marcação em cima dele, entrega a jogada com o Cauli. Ele volta tudo mais atrás com o Canu, já movimentou lá o Gabriel Xavier, já retoma a zaga da equipe tricolor. Quem é que encosta? Ninguém, então ele é obrigado a tentar avançar, abriu jogada com Cicinho. Tacar na meia canhota, já apareceu, onde vem buscar essa bola Tassiano, incrível como a bola não tá chegando lá, onde o Tassiano vem buscar, vai dar tudo certo, vamos nessa Bahia, vamos nessa tricolor, abriu o Iago Felipe, buscou o Cicinho, movimenta, vem a jogada em cima dele, o Danilo Belão, ele toca a bola com o Jean Lucas, toca a bola no meio, movimenta a equipe tricolor com o Biel, tentou a ofensiva, chega a marcação dobrada em cima dele, corta de qualquer maneira o Danilo Beão, o Bahia recupera, bola com o Cauli, ciscou,
pra lá, pra cá, toca no Biel, foi pro chão, pediu a falta, levou vantagem, o tricolor, pode ser daí, Gilberto, a batida, a bola passa à direita do goleiro Wagner, que sai dando uma bronca na sua torcida, nos seus jogadores de defesa. Olha só, captação e arbitragem, turma exclusiva só para as mulheres, município sede, CAB, Centro Administrativo da Bahia. Vai ser realizado a aula teórica no auditório da CETRE, na 2ª Avenida Centro Administrativo da Bahia, no dia 8 de maio, às 14 às 17 horas, dia 9 de maio de 2024, das 8h30 da manhã ao meio-dia e das 14 às 17h30. Captação de arbitragem do futebol só para as mulheres, hein? A aula prática vai ser no estádio de Pituaçu, na Avenida Paralela, no dia 10 de maio, de 8 da manhã às 12 horas. Que beleza, promovido pela coordenação de esporte CETRE da Bahia. Alô, Gessé, a primeira já foi, meu brother. Daqui a pouquinho a gente joga a segunda. 22 minutos de bola rolando no primeiro tempo, 0-0. Quem sabe pode ser agora. Olha, Tassiano, tentou. Epa! Ele tava dentro da grande área, seu André. Eu acho que essa bola é pra ser pênalti. Pelo menos olhando aqui rapidamente, o Tassiano tomou um rapa ali, meu irmão. Ah, não, ele caiu na grande área, mas um triz não seria pênalti. Olha como chegou em cima. Vai ser chamada de VAR aí fora da área. É, meu irmão. É. Foi fora da área, ele caiu dentro da área, mas deu uma chegada em cima dele ali, meu irmão. O Wendel Lessa, que misericórdia, meu irmão. Até se fosse dentro da área aí, indiscutível aí essa falta. Que rapa, hein? Chegou totalmente atrasado, um rapaz. Daquele do Babinha da pois rua. Pois é, rapaz. Aqui. Quem gosta de dar essas faltas é o Jonathan. Logo eu? Uma fita, ele rapa, pensou? Que é uma beleza. Ó, cartão amarelo. Pintou cartão amarelo lá, portanto, para o senhor Wendel Lessa. 26 na camisa da equipe do Náutico. Quem? Sim. Nem precisou chamar o Vasco. Ele já recebeu informação no fone dele lá. E aí voltou o lance e é falta. Porque ele já tinha marcado a marca penal aí, que seria a pênalti pro Sport Clube Bahia. Pois é. Agora vai lembrar aí, início ainda assim de jogo, Bahia é muito ruim, né? Vamos ser sinceros, muito ruim, apresentando um futebol extraordinário ruim. Extraordinário ruim, né? Pra ficar ruim ainda tem que piorar um bocado, né? Rapaz, porque se melhorar aí, o que tem estraga. É, André, hoje mas realmente... Hoje tá... Tá difícil, tá, né? Tá complicado, o Bahia complicado. Não consegue triangular, não consegue fazer umas trocas de passes, toda hora erra a bola, volta o jogo, não consegue... enfim, o Bahia tá perdidaço na partida, o Náutico tá na sua visão de jogo, na sua estratégia tá bem, tá marcando, o Bahia não consegue chegar, chegou duas vezes até agora, 24 do primeiro tempo, vai chegar agora nessa falta aí, vamos ver se o Bahia consegue... entrar pro jogo, né? Pois que é. Até agora não conseguiu. Verdade. E o goleirão lá, o Wagner, tá, né? Sentiu lá uma contusão, ou tá passando mal, algo assim. Mas não, disse que já tava lá no aquecimento o Jefferson Romário, o jogador reserva, mas ele disse que não. Fez sinal que tá tudo ok, que tá tudo beleza. Então vamos pro jogo. Vamos pro jogo, que falta para o tricolor. 25 minutos de bola rolando nesse primeiro tempo. Quem sabe pode ser agora, meu garoto. Olha, Cauli! Está lá atento o Derval. Está atento também o senhor Bel. Atento também o Saturnino. Todo mundo torcedor do Bahia. Alô, Maria do Carmo. Tá aí em São Cristóvão ouvindo a gente. Um beijo para você. Obrigado pelo carinho. Alô, Alane, beijão pra você. Oi, Aline, beijo enorme, viu? Que Deus abençoe, tudo de bom. É falta para o tricolor, quem sabe agora na jogada ensaiada, Cauli tá pra bola e o Cicil tá cá. Olha a distância que o Cicil toma, mas parece que vai ser o Cauli. Vai autorizar o árbitro, autorizou, partiu Cauli, perna direita, batida, a bola subiu demais. Ali não é força, né, da roça? Ali é jeito, meu garoto. Ele botou força demais, a bola subiu, foi pra linha de fundo. É só tiro de meta. Olha só, captação de arbitragem, município aí, é sede... Ipitanga, Lauro de Freitas, esse aqui é pra você que tá desempregado querendo ganhar uma grana extra, hein? É necessário pra você fazer a inscrição, nome completo, sexo, CPF, WhatsApp, e-mail e endereço completo. Informações no 719-8647...
15h49. É isso aí, para você que tá desempregado, de repente fazer um curso desse vai ser bacana para você. Grande Jessé, aquele abraço para você, queridão, obrigado pelo carinho. Lembrando que conosco a Rádio Rural FM e também a Rádio CJ.net. Alô, Adevaldo Figueiredo, alô, Carlitos Júnior, grande abraço. 26 minutos e 20 de bola rolando, primeiro tempo, lá vem o Bahia tentando destrancar esse sistema do Mazola Júnior, cortou a zaga, subiu o goleiro Wagner para praticar a defesa e segura. E você já sabe, o nosso WhatsApp é o 719-9709-2462 e o nosso Pix em Gessan 719-8303-7431. Vende Pix que a gente dá risada. 719-8303-7431. Mandar um grande abraço ao Jorge Caturgita em Fortaleza, em Catarina, Ceará, ligado com a gente. Alô, Eremilson. Alô, Giseldo. Aquele abraço pra vocês, obrigado pelo carinho. Mais uma falta para o Tricolor, já cobrada rapidinho com o Cicinho. Abriu jogada com o Biel, apagado o Biel, hein? Apagado o Bielzinho. Pelo lado canhoto, tentou fazer a finta, Danilo Belão em cima dele, corta mais uma. Só tá dando Belão em cima do Biel. A bola vai sobrando com o Canu, pisa na bola, chamou o Cicinho, movimentou. O jogador mais arisco do Bahia até agora é o Cicinho. Movimenta para tudo que é lá. Tentou agora a bola longa com o Jean Lucas, mais forte demais. A bola vai para além de fundo, é só tiro de meta. E você que tem em casa acompanhando a gente, você torcedor tricolor, o que é que você está achando do Bahia, hein? Conta pra gente como é que tá a equipe tricolor. Negócio tá complicado, tá embaçado, viu? Ah, tem que desembaçar, tem que passar uma graxa, ver se esse negócio dá uma agilizada, hein, André? 27 minutos do primeiro tempo, um jogo pegado, um jogo ruim, um jogo em que duas equipes não conseguem jogar, parelhas, parece um jogo de segunda divisão. Rapaz, tá aparecendo. É, tá verdade. Aparecendo. Nem merece esse gramado da Fonte Nova, quarta, né? Quarta de final da Copa do Nordeste se apresentando desse jeito, vamos melhorar aí, porque tá difícil, o Bahia não tá conseguindo. O Bahia nem entrou em campo, vamos se dizer assim. Não sei o que é que falta. Rogério Ceni fez algumas mudanças para poder tentar melhorar o time. Acabou que isso não aconteceu. O Náutico tá jogando, mas só na defensiva também não dá. Não ataca o Bahia, não chega. Não passou no meio de campo ainda. O Náutico tá querendo o empate, né? Não quer jogo. O empate já é bom demais pra eles. O empate é classificado. Vai direto pra pênalti, vai pra pênalti, vai pra já pênalti? Direto. Ah, pronto, vai já, direto pra pênalti. E é isso, um jogo. Vamos nessa aí, que tá um jogo. Pois é, tá parecendo o Doug Fanny jogando bola, rapaz, não vai pra lugar nenhum, rapaz. Tá demais. Dimas é incrível jogando bola, né? Rapaz, vou te contar uma coisa. Vem com a gente, galera, a nossa jornada esportiva quartou aqui na Rádio Criativa 10, 29 minutos de bola rolando. No primeiro tempo, por enquanto, 0-0, quarta de final, Copa do Nordeste. Tô aqui com o Jonathan Marques, tô aqui também tem com gol. O André. Vem de lá, garoto, tem gol aonde? Olha o Náutico ficou chegando, vem pela meia direita, tentou fazer a finta, saiu com bola e tudo, agora o time da equipe do Náutico é só tiro de meta. Tem gol uniforme, JM. Tem gol da Copa Comebol Libertadores da América, gol do Flamengo, gol do Pedro, Flamengo 1 lá no Maracanã, 0 Palestino. Tá também acontecendo, Gerson, outros jogos válidos também pela Copa Libertadores. São Paulo joga com o Cobresal, pela Copa Libertadores também, jogo Internacional, e o Real Tamaiapo. Dá ele. que onda é essa? Aí. Sem gols lá por enquanto. 0-0, São Paulo e Cobresal, Internacional e Tamaia. Pois é, e o alguns cronistas do Rio de Janeiro dizem que se o Flamengo dá hoje menos de 3, diz que o Flamengo não entrou em campo. É mesmo? É brincadeira um negócio desse? A confiança e o sarrafo lá em cima, né? Pois é. Desrespeitando a equipe do Palestino. Pois é. Ai, ai, digo nada, vem com a gente porque aqui tá melhor, aqui tá bom demais. É a nossa jornada esportiva e você tá por onde? Conta pra gente aí, você não tá querendo o coraçãozinho da gente não, é? Quer não? Ah, então manda sua mensagem, manda
sua mensagem, manda o Pix aí, neném, que a gente aceita de coração, de peito aberto, com certeza, e de braços abertos pra te dar aquele abraço especial. O nosso Pix é o seguinte, é o 719-8303-7431. Gessan, qual o valor? O seu coração que vai dizer, bebê. Você é quem vai dizer, 719-8303-7431. E você já sabe, não importa se você esteja em casa, não importa se você está no trabalho, está no transporte, aonde você estiver. Rádio Criativa 10, no lazer, em casa ou no trabalho, tamo junto o tempo todo, em todo lugar. Pode aumentar o salário aí do sonoplasta, viu? Vamos nessa, galera! Lá vem o Náutico saindo, a bola bate no Cicinho, foi pra além de lado, arremesso lateral. E a torcida pedindo raça, a torcida pedindo mais vibração com os jogadores tricolor. E o Tassiano perdeu ali a chuteira, meu irmão. E aí não gostou nada, pedindo falta, o árbitro disse que não houve. 31 minutos, vamos chegando à marca de 32 minutos desse primeiro tempo. 0-0, quartas de finais da Copa do Nordeste. Lembrando que este resultado ou qualquer empate, a decisão vai direto para a marca da CAU. E se qualquer um dos dois ganhar, passa direto à semifinal da Copa do Nordeste. Quem passar, já falou, o Catuji pega o CRB, com o Clube de Regatas Brasil. Vamos nessa, vai ser o tricolor, vai ser o Bahia, vai ser o time da Maria do Carmo, que tá aí em São Cristóvão, tá ligada com a gente. Olha o Gilberto, vem trabalhando pelo lado canhoto, Diego Matos, pelo lado direito, Diego Matos na marcação em cima dele, tocou bola mais atrás, refugou, olha só, Rezende abriu no meio, olha onde tá o Canu, domina a bola, toca a bola no Cicinho, quem é que chega para se apresentar, esticou com Jean Lucas, forte demais, mesmo assim dominou. O jogador tricolor mete bola no meio com Biel, flutuou, tocou bola com o Cauli, volta no Biel, perna canhota, tentou fazer o cruzamento, bate no adversário, vai para além de fundo, é tiro esquinado para o tricolor aos 33 minutos desse primeiro tempo. Quem sabe pode ser agora em Chebão, tá aí Macaé, Rio de Janeiro, tá ligado com a gente, restaurante Sabor da Bahia lá em São Paulo. Saiu a bola, vai entrando. O árbitro pegou a falta. Falta de ataque para o tricolor. Mandar um grande abraço aí para o Elson Queiroz, é o locutor sorridente, tá ligado com a gente, tá em casa, tá com um olho na novela e o outro aqui na Rádio Criativa 10. Ele disse que a audiência vai ser 100% na Rádio Criativa 10 quando acabar a novela. Grande Elson Queiroz, todo sábado de 8 da manhã ao meio-dia, aqui com o programa Sábado Festa JM. E a galera, o que é que tá falando aí, meu rei? A galera tá com a gente no nosso chat ao vivo, a torcida do Bahia aqui no nosso chat tá um pouco chateada com o Bahia, viu, Jessan? Jogo frio, Bahia é pouco criativo e a galera reclamando dessa formação tática do Rogério Ceni, né? Essa 4-5-1 é aí a formação que ele povoa muito o meio de campo, mas ataque que é bom, nada. Neca de pitibiriba, meu irmão. Tá o Biel lá sozinho pra poder fazer todas as ações ofensivas. Eu arriscaria mudar essa formação tática pro segundo tempo e trazer um estupinhão pra poder ajudar o Biel nessa formação ofensiva. Vem Bahia, Gerson. Lá vem o Bahia, Iago Felipe com Gilberto, tentou passar no meio de dois. Deixa sempre eu te contar uma coisa, Gilberto tá jogando nada. Rapaz, e sempre que um jogador do Bahia pega na bola, dois do Náutico dobra a marcação. Exatamente. Aí fica difícil, meu irmão. Seria o que? Ademir pra tentar desbaratinar aí essa defesa do Náutico? Eu prefiro, viu? Eu prefiro. 4-3-3, um Estupinhão e um Ademir aí junto com o Biel pra melhorar essa ação ofensiva do Bahia. Pois é, lá vem o Cauli, penetrou na grande área, fez o cruzamento, chega a defensiva da equipe do Náutico colocando a bola pela linha de lado. O Diego Matos estava por lá para fazer o corte. O Bahia já cobra arremesso, tocou com o Cicinho, é o jogador mais ofensivo, quem mais toca na bola hoje é o Cicinho, e chega no Canu, zera tudo com o goleiro Marcos Felipe, vem buscar na intermediária, devolve bola com o Canu, que movimenta novamente Cicinho pelo lado canhoto, marcação em cima dele, toca no Cauli, volta nele novamente, abriu jogada no meio com o Rezende, tenta romper com o Cauli, sai da marcação,
meteu lá do outro lado, bola com Gilberto, quem sabe pode ser agora. Vamos nessa, Bahia, bola com Iago, volta no Gilberto, que mete no meio com Cauli, deixou a bola escapar um pouco, toca no Biel, chega a defensiva cortando, o Guilherme Matos para a equipe do Náutico. A bola vai chegando com Marcos Felipe, dominou, já tocou de lado com Gabriel Xavier, chamou na marcação Rezende, vem trabalhando bola na meiuca, passou linha aqui de vídeo campo, grande círculo, tocou bola com Jean Lucas, abriu jogada com Cicinho, olha o Bahia pela meia canhota, quem sabe pode ser agora, marcação em cima dele, do Danilo Belão, ele toca, recua com Rezende, abre no meio, pediu apoio do Cano, recebe, toca a bola no Gabriel Xavier, é o Bahia tentando romper, tentando furar essa retranca da equipe do Náutico nesse momento, todo no seu campo defensivo, abriu jogada com Cano, se não tiver ninguém que chute de fora aí, amigo, vai ficar aí até o final do mês e não vai conseguir chegar perto do gol lá do Wagner. Só teve um chute até agora e a falta do Caldeira, é que isso. A bola subiu, foi lá no dique do Tororó. É isso, ninguém... É um 4-5-1. Eu não entendo, né? É uma formação tática 4-5-1, de um time que joga em casa, de um time que quer classificação para a semifinal. Um técnico que entra em campo, coloca um 4-5-1, é porque quer administrar jogo, é porque quer tocar bola no meio de campo, é porque quer pensar no jogo. Time que quer classificar para a semifinal tem que vir com uma formação mais ofensiva, com jogadores mais ofensivos. Eu acho que o Rogério hoje já erra trazendo essa formação diferenciada nesse início de jogo, nesse início, né, de quarta de final da Copa do Nordeste. Não tem um cara de criatividade, não tem um cara de ofensividade, o Biel tá ali solto, sozinho, não tem ninguém para se aproximar, tá um em um lado, outro em outro, né, não tem a comunicação. Aí vai tentar bolas alçadas áreas. Quem vai cabecear? Biel? Biel é baixo. Quem vai ser o cara? Cauli? Cauli é baixo. Tassiano? Não é a característica do Tassiano. Então é um Bahia perdido, não tem criatividade, ninguém chuta de fora da área. E aí falta pro Bahia. Falta pro Bahia, bola viaja na área, subiu Gabriel Xavier, mas a bola quicou e foi pra linha de fundo. É só tiro de meta, assim fica complicado. Ô, rapaz, vou ter que buscar o da roça lá na cidade de Amargosa pra ver se melhora esse sistema ofensivo da equipe tricolor. Saiu da falta, saiu jogando legal, vem trabalhando bola Danilo Belão pra a equipe do Náutico, abriu no meio, quem é que chega na marcação, tentou a infiltração, chega na marcação a equipe tricolor, a bola vai chegando com Gilberto, marca de 38 minutos nesse primeiro tempo e só nada, o baiano chega, alguns lampejos da equipe do Náutico. Eita, joguinho de quarta de final. Olha o Náutico, penetrou na grande área, cortou pro meio, vai bater perna canhota, marcação em cima dele, bate no Gilberto, foi pra linha de fundo, é só tiro de meta. Quase chega a equipe do Náutico, Paulo Sérgio pelo lado canhoto. A bola bate no Gilberto, foi pra linha de fundo, tiro esquinado, escanteio pra cobrar a equipe do Náutico. Aos 38 minutos e meio de bola rolando nesse primeiro tempo. Tô aqui com o Jonathan Marques, estou também com o André, o famoso mestre dos magos. Seu Bel já mandou áudio aí, já deve estar daquele jeito, viu, meu irmão? Deve estar estressado com o Bahia, viu? Pois nesse início do primeiro tempo. Escanteio já cobrado, bola viaja na área, chega cortando a defensiva tricolor. Bota, volta lá do outro lado com o Wendel Lessa, bola bate no Tassiano, foi pra linha de lado, arremesso lateral. Lembrando, galera aqui conosco, a Rádio CJ.net em Poções, alô Carlito Júnior, grande abraço, e também o Adevaldo Figueiredo com a Rádio Rural FM, amiga do homem do campo aí em Poções, na região metropolitana, só dá ele, meu rei. A bola novamente bate no jogador do Bahia, foi pela linha de lado, arremesso lateral. Mandar um abração também pra toda essa galera em Mata de São João, tá ligado com a gente, que coisa boa. Alô, galera, chegando a marca de 39 e nesse primeiro tempo 0-0, bola foi esticada na área, tricolor chega cortando a defensiva, vai sobrando, quem é que chega na marcação, tentou brigar ali o Iago Felipe, ficou na saudade, bola cruzada na área, subiu Gabriel Xavier cortando de qualquer maneira.
A bola foi para além de lado, arremesso lateral. Alô, meu amigo Agileu. Grande abraço para você, para toda essa galera da Rádio Sauip FM. Valeu, meu brother. Obrigado pelo carinho. Tá de boa, tá legal. Essa galera bacana da Rádio Sauip FM. Grande Agileu. Aquele abraço para você, meu brother. Tentou sair a equipe do Bahia, mete bola no comando de ataque, cortou o Souza. De qualquer maneira, no sistema defensivo, chega por baixo o Cicinho. A marcação em cima do Danilo, cortou o Gabriel Xavier, bola volta, perde, ganha, melhor agora para o Tricolor com o Cauli, estica a jogada com o Tassiano, saiu o goleiro Wagner para praticar a defesa, o Jonathan. Eu. Aí fica difícil, viu, amigo? É, fica difícil. Tá brabo o negócio, meu rei. Tá brabo, Gessan, tá brabo. O Rogério Ceni vai ter que já começar o segundo tempo fazendo alterações, que já viu que não funcionou esse esquema tático. Não funcionou ele colocar 5 jogadores no meio de campo. É, o Rogério vem com a formação com 2 volantes. Eu não consigo entender quem quer classificar para uma semifinal. E dentro de casa, né? Casa, perfeito, Gerson. Vem com 2 volantes, que é aí o Cicinho, perdão, que é o Jean Lucas, né? O Rezende e o Iago Felipe, perdão. Rezende e Iago Felipe. Os dois, mais posição mais recuada, prende o time. Não consegue. Quem vai fazer as ações ofensivas? Tassiano, ou ele bem arma a jogada, ele vai fazer as ações ofensivas lá na frente. Biel tá sozinho o Biel lá na frente. Né? O Cauli, pouco se falou do nome de Cauli, acho que só nas bolas paradas você falou o nome de Cauli. Tá brabo, tá brabo. Quer dizer, quem tá tomando ação mais ofensiva, como o Gerson falou, é o Cicinho? É o lateral esquerdo. O Gilberto, pelo amor de Deus. Gilberto tem uma cobrança de falta aí pro Bahia, mas já não tem nada também. Entretanto, o Gilberto não tá jogando bem. Não, esse lado esquerdo do Bahia, o Gilberto, aquele Gilberto que chegou, aquele Gilberto que fazia bons cruzamentos, que armava a jogada, não é mais aquele Gilberto. Rogério, você não precisa acordar. Segundo tempo vem aí, Náutico joga por uma bola. Uma bola que o Náutico achar fazer o gol, o bicho vai pegar, Gerson. Escanteio cobrado, bola viaja na área, chega cortando a defensiva do Náutico. Aí o Cicinho vai comete a falta. Vem com toda a velocidade, meteu bola no comando de ataque, chega cortando, mas o árbitro disse que não valia mais nada e cartão amarelo ali me parece pro Cicinho, né? Ele que mesmo atrapalhou a cobrança, não é isso, André? Ele mesmo, cartão pra Cicinho. Rapaz, Renato Paiva, que tá aí. Como é o nome? Apareça, Renato Paiva, apareça, rapaz! Rogério Paiva? Rogério Paiva, rapaz. Tá complicado demais. O Sport Clube Bahia veio com um time pra tentar diferenciar e acabou diferenciando, né? É. Que não tá jogando absolutamente nada. Se ele não voltar, Renato Paiva deve estar aí no meio aí. E continua no mesmo erro do Bavi. É. O mesmo erro do Bavi. Um time pouco criativo, time que não tem ofensividade. Parece que tá sem vontade. Parece que tá estudando. Não estudou durante as preparações, os treinamentos. Parece que tá estudando o time durante o jogo. Não existe isso. E se na eleição, como é? É, meu irmão. Aí fica difícil o negócio, rapaz. 43 minutos e meio do primeiro tempo. Arremesso lateral para fazer a cobrança. O Danilo Belão meteu essa bola na área. Quem é que chega cortando? Complementa o Iago Felipe. Retoma o time do Náutico no bate e rebate. Vai sobrando com o Jean Lucas. Rapaz, que baba é esse? Não ria, não. Isso é quarta de final. Se ria é pior, né? Isso é quarta de final da Copa do Nordeste. Não ria, não. Lá vem pro jogo, Paulo Sérgio dominou, jogada bonita, foi pro chão, Iago Felipe pediu a falta, já cobrado, bola no Biel, movimentou a jogada, vem pro meio, tentou sassaricar, fez a tabelinha, esticou, abriu com Tassiano, mais atrás com Iago Felipe, buscou, tentou Caldê, tentou buscar o Gilberto, chega a marcação cortando, de qualquer maneira o Diego Matos pra equipe do Náutico, vem pro jogo, a equipe do Náutico, tá gostando, tem gol aonde? Rede balançou, informe, meu rei. Copa do Nordeste, a outra quarta de final, Gerson. Sport Clube Recife abre o placar em cima do Ceará. Pois é, gol de Filipinho abrindo o placar e por enquanto se classificando para a semifinal. Sport 1-0. Quem diria, o Ceará, um dos maiores aí também campeões da Copa do Nordeste, faz uma campanha, pelo menos essa pré-temporada, não muito boa aí a equipe do Vozão, Gerson.
Podendo amargar hoje, quem sabe, uma eliminação. 3 minutos de acréscimo, levantou a plaquinha da Arena Fonte Nova, Jessão. Pois é, vamos então a 48 minutos nesse primeiro tempo. 48 minutos de futebol que é bom? Nada! Zero! O mestre dos magos, único, aí. O único que tá gostando desse jogo aí é o árbitro pra dar 3 minutos nesse jogo. Não aí, é? Misericórdia. É, rapaz, pois é. E demora de passar. Da hora que a gente tá aqui. Rapaz, é, quando o jogo é bom, passa rápido, né? Tô sendo aqui pra terminar o primeiro tempo, porque rapaz, tá um show de horrores aqui. Esse bate-bola no finalzinho aí. Chega. Pois é. Rapaz. Brincadeira o um negócio desse, hein, meu rei? Tá difícil. Olha só, Cauli. Toca a bola no Canu, que abriu jogada. Quem é que chega na marcação? Rezende. Abriu pelo lado canhoto. Thiago Felipe, lado direito. Toca a bola no Gilberto. A bola chega ali, vai pra algum lugar. Quando chega no Gilberto, não. Vem pra trás. Onde tá? Gabriel Xavier. Tocou a jogada. Vem o Rezende. Ninguém chuta, ninguém experimenta o goleiro pra ver se é bom de longe ou não. Vamos nessa. Bola jogada na área. Biel de primeira. Se essa bola vai dentro, meu irmão, fura a rede. Que tijolada! Veio, como a gente diz no Baba, na riada, meu irmão. Pegou de primeira bola, passa à direita do goleiro Wagner. Só ficou olhando e rezando para todos os orixás. Porque se ela vai dentro, amigo, um abraço. Aí é quanto? 46 minutos e meio do primeiro tempo, que é o que o Bahia tenta chegar com a jogada mais ou menos trabalhada, viu, André? Boa chegada do Bahia aí no chute de Biel. Agora saiu tinta na trave. Você viu? Quase. Olha ele aí de novo. O Biel chega a marcação cortando. A bola vai pela linha de lado. 47 minutos. Vamos nos aproximando. O árbitro deu 3 minutos. Vamos então até 48. Lembrando que o nosso Pix está aí, galera. 719-8303-7431. Vou repetir, hein? Jonathan Marques disse que eu falo muito rápido. É o 719-8303-7431. Lembrando que conosco a Rádio Rural FM de Poções, alô Adevaldo Figueiredo, aquele abraço. E a Rádio CJ.net de Carlito Júnior também, aí em Poções. Essa galera bacana. Alô Agileu, grande abraço pra você, pra toda essa rapaziada aí da Rádio Sauípe FM. Campeonato Brasileiro, vai ter novidade aqui na Rádio Criativa 10. Olha o Cicinho como chegou, rapaz, na jogada ali em cima do Danilo Belão. O Cicinho não quis saber de brincadeira, coloca a bola para além de fundo. É escanteio para a equipe do Náutico fazer a cobrança. Será que vai dar tempo? É aí que morre o perigo. Pois é, Patrick Alan tá lá para fazer a cobrança. Será que o árbitro vai deixar cobrar? 47-55? Acho que vai. Será? É. É aí que morre o perigo, hein? Pois é, na cobrança Patrick e Alan, 48 minutos, tempo já estourado, escanteio para a equipe do Náutico, perna canhota, jogada ensaiada, volta no Patrick novamente, perna canhota, fez a fita em cima do Biel, ciscou para lá, para cá, de novo no cruzou, meteu a bola na área, o cabeceio, defesa do Marcos Felipe, mas já não valia mais nada. Eu achei que eu tinha jogado praga. A queima-roupa lá, tava bem adiantado o camarada lá, rapaz, mas realmente, sei não, viu? Sei não, viu? É, lá em cima. Deixa abaixo, porque o árbitro Paulo José Souza Mourão, o Maranhense finaliza na Arena Fonte Nova. 0 para o Bahia, 0 também para a equipe do Náutico, tá complicado. Alô, Madeirada, tá ligado com a gente? É, Madeirada, torcedor do Bahia, meu irmão. E ele diz que hoje o Bahia ia ter que ganhar de qualquer jeito. O cara é fanático pelo tricolor. Grande Madeirada. Aquele abraço pra você, meu brother. Obrigado pelo carinho. É a nossa jornada esportiva e você ligado com a gente. Tô aqui com o Jonathan Marques. Estou também com o André, o mestre dos magos, na nossa jornada. E você tá por onde, hein? Conta pra gente aí. 719-9709-2462. E você também ligado com a gente. Já sabe que o nosso Pix é o 719-8303-7431. Um primeiro tempo fraquíssimo de futebol, não só do Bahia, mas também da equipe do Náutico. Futebol que é bom, Neca de Pitibiriba, quartas de final, Copa do Nordeste. Que joguinho!
Dá dó de assistir um jogo desse. Pior ainda de narrar, viu, seu André? Torcendo pro primeiro tempo terminar aqui, o Bahia saiu vaiado aí no primeiro tempo, a torcida não gostou. O Bahia não apresentou um futebol que a gente tá acostumado a ver, tirando os Bavis, né? O Bahia sem vontade alguma, tem alguma coisa acontecendo, e vamos ver aí, segundo tempo, se o Bahia melhora, volta para poder abrir o placar aí. O Náutico se comportou bem, na estratégia dele de marcarem, conseguiram marcar o Bahia, fechar os lados. Jogador do Bahia que pegava na bola, vinha dois para poder fazer a marcação, não se perdeu, tentou agora nesse último cabeceio. O Náutico até agora foi o que apresentou a melhor chance do jogo, né? Nessa cabeçada aí que estava impedido, não sei não, mas é isso. Rapaz, vou te falar, viu? Primeira vez que eu vejo o Bahia tão mal assim esse ano. Nem jogando com aquela equipe reserva lá, que jogou o início do campeonato, jogou tão assim apática, abaixo. O Bahia não conseguiu fazer transições alguma, o Bahia não se postou bem no campo. Vamos esperar aí, vamos aguardar aí pra ver se o segundo tempo melhora e o Bahia pelo menos consiga aí fazer o gol. Ou que o Náutico sim veio pra fazer o jogo dele, se conseguir fazer o gol e aí classificar. A gente tem que abrir os olhos, ver os dois times, o que apresentar o futebol no segundo tempo e conseguir fazer seu gol aí, sair com a classificação. Não é porque tem alguns torcedores do Bahia que a gente tem que frisar aí, mas o Náutico veio bem, tá, até então fez uma boa partida na sua proposta aí, conseguiu marcar o Bahia, se bem que marcou o tempo todo no jogo, só chegou agora no finalzinho. É a proposta, é conseguir aquela última bola ali pra poder tentar um ataque e fechar o caixão, que dizem, né? E é isso, vamos ver aí, mais um jogo muito ruim, muito mesmo, tava até... Há tempo que eu não vejo um jogo desse do Bahia, viu? Tão ruim, há muito tempo. Tão ruim, duas equipes assim, não sei se é quarta de final, não sei não, é raro aí, então, tá, não sei, mas... Tá ruim o negócio. Nesse segundo tempo, quem sabe não vai melhorar, deixa eu mandar um grande abraço aí pro meu amigo Danilo, Dando Amendoim, tá ligado com a gente em São Cristóvão, lembrando que no dia 14 de abril, o Dr. Peteleco vai estar na Praça André Sanches, às 16h, lá em São Cristóvão, hein? Projeto Arte e Cultura na Praça. Alô, Dando Amendoim, aquele abraço pra você, meu irmão, vai estar lá a presença de várias atrações, e em especial Doutor Peteleco, dia 14 de abril, às 16h, aí em São Cristóvão, na Praça André Sanches. Valeu, garoto! Já divulgado aqui, meu rei, você pediu, a gente divulga. Mandar um grande abraço aí pro da Roça, tá ligado com a gente, aí na cidade de Amargosa, alô, Pepeche Drinks, aquele abraço pra você. Alô, Sérgio Azevedo, comercial, esse cara é top, viu, meu irmão? Um abraço pra você, grande Sérgio Azevedo, obrigado pelo carinho, tudo de bom. O Ednei tá ligado com a gente. Você sabe que Ednei agora é fazendeiro, né? Ednei agora é fazendeiro, tá lá ligado com a gente. Voltei, tô aqui, você. Tô aqui. Opa, aí, voltou, meu rei. Então conta pra gente aí esse primeiro tempo. Pois é, meu caro Gessão, meu caro André, você que tá nos acompanhando. É o primeiro tempo que se esperava mais do Tricolor, viu? Se esperava mais que o Bahia, já quem sabe, apresentar suas credenciais ao Náutico, já apresentasse, né, o primeiro gol até, já para tranquilizar o jogo. Sabemos que o Bahia joga dentro dos seus domínios, o Bahia joga com o apoio da sua torcida, e até então, Bahia é um pouco apático. Parece até que o Bahia tá jogando fora de casa, parece até que o Bahia tá jogando preocupado, né, com alguma ação ofensiva do Náutico, porque o que deu para entender esse primeiro tempo, meu caro Gessandra e você que nos acompanha, é que o Bahia, né, o time do Rogério, tá estudando o Náutico, tá vendo, esperando o Náutico jogar. Só que tem que entender que o Náutico, se teve uma ação ofensiva de perigo, Gessan, foi apenas o lance que estava impedido, porque o Náutico não conseguiu malmente chegar na área do Bahia, só deu Bahia no meio de campo, povoado ali no meio de campo. Mas o Bahia ofensivo, um Bahia que vai pra cima, com garra, com determinação, né, com ataques, com criatividade, com um jogo bonito de se ver, não teve. Eu já arriscaria nesse segundo tempo, como eu falei, muda esse esquema tático, ó,
chega lá, ó, não deu certo, vamos mudar, desenha de novo no papel, pega o papelzinho de novo, desenha de novo, aquelas bolinhas, aqueles tracinhos que o pessoal faz, né, lá no o pessoal da comissão técnica, desenha de novo, porque esse desenho no primeiro tempo não deu certo não, vá. Dá tempo eu ir ali? Vá. Tá liberado. Então, desenha de novo, faz outros rabiscos, faz outros riscos, porque não deu certo essa formação tática nesse primeiro tempo. Eu já viria com Everton Ribeiro, aniversariante, tá empolgado, tá feliz, tá fazendo 36 anos hoje, vai estar alegre. É, mas, claro, brincadeiras à parte, eu acho que o Everton Ribeiro é um cara que é diferente, é um cara que mesmo ele não indo bem no Bavi, André, mas pode ser que ele chegue e faça a diferença aí no jogo. É um cara de criatividade. Muda esse esquema tático, tira um volante, né? Vai ter que sacrificar o Rezende, ou sacrificar o Iago Felipe, para poder dar a opção de colocar mais um meio de campo. E aí pode ser que ele coloque o Everton Ribeiro, pode colocar uma dupla de ataque, pode ser o Estupinhão com o Biel, pode ser o próprio Ademir, como o Gerson sugeriu no primeiro tempo, enfim. Mas do jeito que tá, o Rogério Ceni não pode deixar. Porque, como eu falei, o Náutico joga por uma bola. Uma bola que o Náutico achar, fazer o gol, a casinha vai fechar e o bicho vai pegar. Se deixar para ir para os pênaltis, corre risco. Pênalti é treinamento, mas também... lá tem gente que não gosta que fale isso. Mas eu falo porque eu acho que também é um pouquinho de sorte, né, André? Com certeza. É isso aí mesmo. Com certeza, é um pouquinho de sorte e aquela, né? Se não for seu dia, você pode ser o melhor batedor, mas se tem não for... Tem a técnica, mas tem a... Se não for seu dia e for do goleiro, ou for o dia da trava, ou for o dia da fora... Já foi. É isso, é o primeiro tempo aí bem abaixo do que esperávamos, até porque o Bahia perdeu o título semana passada e tinha que mostrar jogo, mostrar futebol, pra poder... ter seu torcedor de volta, né? Não é à toa que a Fonte Nova tá um pouco vazia hoje, porque o torcedor tá pensativo em relação à final, pensativo em relação ao time que vai a campo, pensativo nessas formações, meia confusa aí do Rogério Ceni. Total. E aí ele vem pro jogo fazendo uns testes em quarta de final da Copa do Nordeste, não sei o que que ele tá priorizando, e tá nas quartas de final. Parece que ele não quer jogar mais, parece que ou ele quer ser demitido, eu não sei o que ele quer. Mas eu sei de uma coisa, que o Bahia tá precisando jogar bola, o que o Bahia não fez no primeiro tempo. O Bahia foi muito mal no primeiro tempo. Novamente falando, não teve criatividade, não teve jogadas sendo concretizadas. Tentou fazer um jogo que não é o seu, que é bolas aéreas, que não tem jogador para isso, para poder fazer o cabeceio. Jogou na frente Biel... Tassiano pouco apareceu no jogo, Cauí também não sei o que é que houve, muitos falaram que enquanto o Everton Ribeiro estava jogando, o Cauí seria aquela sombra, só que hoje ele não está jogando, Everton Ribeiro, e aí a responsabilidade seria de Cauí de mostrar futebol, o que ele sempre mostrou, não sei o que é que aconteceu aí depois que chegou as propostas para ele, ele não saiu, e aí ficou, mas não está com o mesmo futebol no ano passado, não sei o que é que houve. Tem algo aí que os jogadores, não sei se os jogadores querem falar algo em relação a Rogério Ceni, até porque ele tá bem mal aí nas, como é que se diz? Na mídia, né? Na mídia, na torcida. Em relação ao time também, já falou mal de alguns jogadores que cansam, não conseguem jogar o jogo todo. Enfim, vamos esperar aí o Bahia segundo tempo pra poder... De pena, tá vindo aí. Não, que ele não treinou ainda. Só falta exame pra ser. Você quer entrar no jogo, porque do jeito que tá... Ele já assuma a bomba dele. Mas chegou ontem de noite a nova contratação do Sport Clube Bahia. Já tá assinado, falta exame médicos aí, né? Mas de pena, que vem do Internacional. Vai ele fazer a função de lateral direito, esquerdo, não me recordo muito bem. Ele vai ter que fazer tudo. Aqui ele vai ter que salvar o Rogério Ceni. Vai ter que salvar. Mas, brincadeiras à parte, se fosse alguns anos atrás, Rogério Ceni desse jogo aí não passava, independente do resultado. Mas, como a gente sabe, o Grupo City, ele gosta de segurar um pouco o treinador, gosta de manter a experiência e tal, independente do resultado, enfim.
Então aí é aturar, né? Aturar do jeito que tá. Mas voltando é isso, vamos esperar aí o segundo tempo, que o Bahia consiga jogar um bom futebol, ou no mínimo que não jogue, mas pelo menos marque o gols e se classifique. E o Náutico é aquela, é estreia do novo técnico, qual que é o nome? Mazola Júnior. Mazola Júnior aí, estreando bem. Teve algumas mudanças aí no Náutico, a gente vai estar repassando aí depois. Mas é isso, então, pra frente. É isso aí, os números do jogo, a gente consegue perceber que o Bahia foi superior, né, em posse de bola, foi 73% de posse de bola pro Tricolor, 27% pro Náutico, 6 finalizações do Bahia, 1 do Náutico. Me pergunte se teve 1 no gol? Nenhuma. 0 finalizações no gol para cada lado. Tivemos aí ao total 4 escanteios, 2 para cada lado, o total de 19 faltas, 8 para o Bahia, 11 para o Náutico, total de 2 cartões amarelos, 1 para cada lado. É muita posse de bola, muita finalização de qualquer jeito, mas finalização ao gol, que é o importante, não tem. É o que eu falo, criatividade, não tem criatividade, os números estão aí, estão de prova. Bahia precisa de um cara, né, pelo menos nesse jogo em específico, um cara que chame essa... Não, eu bato no peito, deixo que eu faça a jogada, só espere lá que a bola vai chegar. E aí você vai e converte em gol. Enquanto não tem esse, não tá tendo quem converta em gol, imagina pra fazer a criatividade da jogada, né? Fica complicado o negócio, né? Fica difícil. Olha só, Alessandro, mandaram o áudio aqui pra gente, e eu já arrisco a dizer que se o Belco mandou áudio pra gente, não deve estar nada feliz, Alessandro. Vem com o seu Bel? Vamos lá. Irmão, estou assistindo o jogo aqui. Né, o Bahia toca a bola, Bia perdendo toda aquela bola ali. Que só tem o Bahia encaixar uma jogada aí e bater a bola pra rede, é o que tá faltando. Mas o jogo tá bom. Tchau. Tem mais. Boa noite, meus irmãos. Terminou o jogo. Afinal de contas, qual é o demão de seu Rogério? Ele é treinador de briga de galo, é um treinador de camisa, esse insuportável. Que mudança essa que ele faz nesse time? Oscar Estupião, marcou 3 gols no Campeonato do Banco. Tá, ele faz essa baboseira, vem cá. Ele é o dono do time, ele agora é o dono do Grupo City. Que baboseira essa que seu Rogério, apesar de que na lateral esquerda, né, o Cicinho tá indo bem. Mas que baderna do Bahia essa aí, roda a bola pra cá. Concordo. Que é meu pai, acho que é o chute que é fora da área, tá congestionado, chuta a bola de fora da área, não faz. Pelo amor de Deus, seu Rogério, você acorde pra vida. Ele é treinador de briga de galo pra mim, bem assim, insuportável. Essa aí, a transmissão é nota 1000. Forte abraço pra vocês aí. Fica com Deus. Tchau. Valeu, seu Bel. Grande abraço. Transmissão nota 1000 aí. Falou, seu Bel. Grande abraço, meu amigo. Obrigado pelo carinho. Intervalo de jogo, Arena Fonte Nova. Aliás, Casa de Apostas, Arena Fonte Nova. Isso. Quartas de final, Copa do Nordeste. Você ligado com a gente? Já sabe o nosso Pix aí, né? 719-8303-7431 pra ganhar o nosso coraçãozinho aqui. É o nosso, vem com a gente, lembrando que conosco a Rádio Rural FM, aí em Poções, grande Adevaldo Figueiredo, aquele abraço pra você, meu brother, também a Rádio CJ.net, Carlito Júnior, também Poções, vocês que estão acompanhando as Rádios CJ.net e a Rádio Rural FM, aquele abraço, se inscreva em nosso canal no YouTube, gente, tá perto da gente bater aquela meta e o André vai fazer a dança do grilo, perto final, da gente, aqui do... tá pertinho, né, Jonathan? Deixa eu caçar 3 mil inscritos. É, tá pertinho. Logo, é logo ali. E André disse que vai fazer aquela dança do grilo. Eu quero saber como é essa dança do grilo aí, André. Explica pra gente. Tô na expectativa de fazer essa dança aí mesmo. Olá. Mudou, viu? Deixa eu mandar só um abraço aqui pra o Damenduim. Tá aqui no nosso YouTube. Boa noite, já estou por aqui. Damenduim e Isabela do Geladão. Opa! Essa dupla aí, hein? Essa dupla é top. Existiu, Marco Júnior entrou no lugar do 26, o Wendel Lessa, né? Saiu 26 e entrou aqui, portanto, o 33, Marcos Júnior. Aí na equipe do Náutico. Valeu, Dando Amendoim, aquele abraço pra você, cê brother. Você viu que trocaram a formação tática aqui pois também. Pois é, pai. Trocação lá e trocação lá também. Lá ele. Você que puxou bom. Lá ele. Eu só sei que daqui pra frente é só pra trás, viu, amigo? Lá ele. Tá aí, viu? Quem tá de azul.
Mas... Apito, o árbitro rolou a bola, começa a decisão do segundo tempo para o tricolor. Pelo visto, o Rogério Ceni não mexeu não, viu, seu Jonathan? É, Rogério Ceni não fez nenhuma alteração, eu não vou falar mais nada não, vamos ver o que é que vai rolar. Mudou sim. Mudou o Bahia não, né? Mudou o Bahia, Everton Ribeiro no lugar de Iago Felipe. Obrigado, o produção. Obrigado, produção, que eu já ia ficar retado aqui se acontecesse. Nenhuma alteração não é possível. Pois é, olhei daqui e não vi. Vamos nessa, Everton Ribeiro no lugar do Iago Felipe. Vamos nessa, Bahia, criatividade. Quem sabe pode ser agora com Jean Lucas. Dominou, tocou bola mais atrás. Passa por todo mundo, a bola vai sobrando com a defensiva da equipe e do equipe do Náutico. Tentou sair, sai jogando errado, o Náutico já retoma. Abriu jogada no comando lá na defesa e sofreu a carga. O árbitro parou e marcou. É falta para a equipe do Náutico nesse início de segundo tempo. E você tá por onde, hein? Tá ligado com a gente? Tá ligada com a gente? Grande abraço para você, valeu pelo carinho. Participa aí, 719-9709-2462. O Bahia tocando bola na defesa, Canu, toca a bola no Rezende, levanta a cabeça, rodopia, abriu jogada pelo lado direito, quem tá com ele é o Gabriel Xavier, vem tocando bola o Xeripão tricolor, já passou Gilberto, já recebe, volta no Xavier novamente, marcação vai em cima dele, tentou buscar cá do outro lado, zera tudo com o Marcos Felipe, que tenta sair jogando para o tricolor. Tô aqui com o Jonathan Marques, estou também com o André, o famoso mestre dos magos, tá com a gente, é a primeira 2024 não, né? É a primeira? A dele? Sim, a segunda. Primeira, é a segunda 2024? Segunda 2024. É por isso que tá chovendo tanto assim. É brincadeira! Vamos nessa, Bahia! Bola esticada, dominou Gilberto, bota a bola no chão, categoria pura. Que fita bonita! Abriu jogada, quem sabe pode ser agora com Biel. Chamou, abriu pelo lado canhoto, tentou fazer a movimentação. Jean Lucas ia buscar ali na direção do Tassiano, chega cortando a defensiva da equipe do Náutico. Saiu aí, errado não, né? O Danilo Belão. Saiu com bola e tudo, o árbitro disse que não, que foi falta, então, portanto, pertence para a equipe do Náutico, já cobrado, o Bahia já retoma, mete bola cá no meio, lá vem o Rezende, levanta a cabeça, toca a bola, abriu na direção do Gabriel Xavier, vem tocando bola com Gilberto, vai chegar na linha de fundo, fazer o cruzamento, quem sabe pode ser agora, 2 minutos e 40, abriu, recebeu, tocou Rezende, Everton Ribeiro, aniversariante, toca a bola no Biel, mais atrás com Gilberto, quem sabe agora o tricolor. Vamos nessa, Bahia, cadê a perna canhota? Não tem, ele chama mais atrás, vem tocando bola, a equipe do Bahia, Everton Ribeiro retoma, vai com ele, a marcação abriu, não tome lá da cá, voltou bola com Gabriel Xavier, abriu jogada no meio com o Rezende, toca a bola no Gilberto, quem sabe agora, dois a marcação, dobrou em cima dele, vai tentar fazer a finta, chamou a jogada mais atrás com Everton Ribeiro, bota a bola na frente, dominou, escondeu, arredondinha, abriu do outro lado, bola com o Cicinho, dominou, tocou bola mais atrás, atenção, a tabelinha botou no Tassiano, Jean Lucas domina, tocou bola, vamos nessa, tricolor, Everton Ribeiro, abriu jogada com o Cicinho pelo lado canhoto, 3 minutos e meio, Bahia só tocando bola, metendo sufoco na equipe do Náutico, chega cortando de qualquer maneira, bola foi esticada com o Cicinho, foi forte demais, ele tentou fazer o cruzamento, a bola não havia saído, o Bahia retoma, vamos nessa, Canu, tocou a bola, pra alegria do seu Bel, bola no Everton Ribeiro, no bate e rebate, vai sobrando cá no outro lado, chegou a defensiva com o Guilherme Matos tocando para a equipe do Náutico, já retomou o tricolor, Gabriel Xavier toca a bola mais atrás com o Marcos Felipe, Everton Ribeiro tá no jogo, hein, JM? Everton Ribeiro tá no jogo, e aí como eu tinha falado, né, ia ter que sacrificar um volante, ou sacrificava o Iago Felipe, ou sacrificava o Jean Lucas, o Rezende. Toda hora falar Jean Lucas, ele tirou o Iago Felipe, né, teve que sacrificar para poder abrir um pouco mais esse meio de campo e o Everton Ribeiro ajudar nas ações ofensivas. Tassiano e Biel, Everton Ribeiro, eu prefiro dessa formação. Mesmo assim, acho que Estupiñán tá para vir para esse jogo, viu? Tem que chegar, Jason. Pois é, quem sabe Estupiñán, agora o Biel fez uma falta de ataque na equipe tricolor, foi pro chão, ficou no chão o jogador do Náutico. Você ligado com a gente, tá por onde, qualquer parte do planeta, vai mandando aí a sua mensagem para o 719-9709-2462, vai mandando, participando do nosso chat, Rádio Criativa 10, olha só, vai compartilhando aí, faz igual Dando Amendoim, tá compartilhando pra geral, para seus milhões de amigos e vai se inscrevendo no nosso canal no YouTube.
Que foi, mestre dos magos? A olhada agora é dele. É, a olhada 43 esse agora. Esse olhar 43 aí, me conte seu segredo. Mensagem do YouTube aqui. Opa. Josefa de Oliveira, bora Bahia. Tia Josefa, Retirolândia. Gente boa, Retirolândia, Bahia, rapaz. É mandou só mensagem aí. Viu? Só tem coisa boa aí em Retirolândia, Bahia. Alô, dona Zefinha, aquele abraço. Alô, Nega Chique. Nega um Chique. Beijo no coração, obrigado pelo carinho. Saudade da Nega Chique, né? Nunca mais ouvi, nem tá nas viajante, redes sociais. Tá viajante. Ah, que beleza. Tá viajando, tava aqui em Salvador, acompanha lá nas redes sociais, tava em Salvador, mas tá viajante, viu? Coisa boa. Beijo, Nega Chique. Essa Nega Chique é top demais. Everton Ribeiro, deu um drible de corpo, não tem ninguém. Aí, vai tocar pra quem? Agora tem sim, ninguém, se ninguém. Apresentou o Tassiano. O Bahia tem que chegar com mais gente. Tassiano deu um tapa, botou na frente e chega por baixo de qualquer maneira. O Diego Matos coloca a bola pela linha de lado. É arremesso lateral que pertence à equipe do Bahia. 6 minutos a marca agora desse segundo tempo. Copa do Nordeste, quarta de final. É o Bahia tentando vencer para chegar à semifinal. Vai pegar já o Náutico, a equipe do CRB pela frente. Já está classificado a próxima fase. Passou ontem. E vem o Bahia com o Biel descambando pelo lado canhoto. Passou apertado, viu, Gerson? É, apertadíssimo. Pênaltis 4-3. Pois apertadíssimo. É, rapaz. Apertadíssimo mesmo o CRB. Mas jogo bom pro Bahia ou pro Náutico, quem passar aí pegar o CRB na semifinal, Gerson. Pois é, vamos ver para quem vai passar. E é claro, a gente tá torcendo para que seja o tricolor. Sem dúvida. Os torcedores tricolores, todo mundo querendo que o Bahia passe. Vamos nessa. Aí tocou, abriu jogada lá pelo lado que eu até só bater, garotinho. Tentou aprumar o corpo na batida. Desviou, foi para linha de fundo, é tiro esquinado. Quem estava por lá foi o Jean Lucas, mas a bola foi para linha de fundo. É escanteio, hein, mestre dos magos? Escanteio pro Bahia, que vem chegando agora no segundo tempo. É um pouco melhor do que o primeiro. Verdade. Tá bem melhor, viu? Bem melhor o Bahia no primeiro, André. Movimentou um bocado aí o tricolor, preocupado o goleiro Wagner. É escanteio para ser cobrado. Partiu, perna direita, batida, subiu a zaga cortando de qualquer maneira. Você está aqui na nossa Rádio Criativa 10. Grande abraço para você, obrigado pelo carinho, tamo junto. Vamos nessa, tricolor, olha o Cicinho, dominou. Quem é que chega, quem é que encosta? Saiu jogando errado. Ô, Cicinho, desse jeito não dá, meu garoto. Ednei quer te ver, você, Cicinho. Deixa ele, Ednei fazendeiro. Ednei fazendeiro, não mandou nenhuma mensagem pra gente ainda, eu tô até estranhando, viu? Tá a sua internet na fazenda. Será, rapaz? Sei não, toda hora manda vídeo, manda foto. É o quê? Pô, o cara tá demais. Grande Ednei, aquele abraço pra você. CJ.net tá com a gente, Rádio Rural FM também, retransmitindo a nossa jornada esportiva. Tô aqui com o Jonathan Marques, tô aqui também com o André, o mestre dos magos. Alô, Derval, tá aí no Centro L, Mussurunga 2, tá ligado com a gente. Alô, Chebão, tá em Macaé, Rio de Janeiro, meu amigo Saturnino, será que já dormiu uma hora dessa, Saturnino? Acho que não, 10h45 né? Da noite? Ainda, né? Será? Grande Acelho. Saturnino, aquele abraço pra você, arremesso lateral cobrado, lá vem a equipe do Náutico, vai chegar, sair, quem é que chega no domínio, só a proteção, a bola vai pra além de fundo, é só tiro de meta, e você tá por onde, ligado com a gente, com a nossa jornada esportiva, hein? Me conta, mestre dos magos, você ia falar alguma coisa aí, eu tirei seu raciocínio, né? Não tem gol, mas está em andamento. Sport 1-0 ainda no Ceará. O jogo começou 9h30 e é outra das quartas de finais da Copa do Nordeste. Continua ainda na Comebol Libertadores, Flamengo 1-0 no Palestino. É, jogo que também começou às 9h30. Beleza. Aê, ó. Mestre dos magos, rapaz, é igual Bombril, 1001 utilidade, meu irmão. Esse é o cara. O cara é barril. O cara é barril dobrado. Grande abraço aí pro Doug Fanny. Só não gostei porque ele acabou com um grupo de WhatsApp. Pra que você fez isso, Doug Fanny? Faz isso não, garoto. Olha o Biel. Trabalhou, cortou cá pra direita, se bater é perigo. Rolou mais atrás, quem é que chega ali, pente o Cauli tocou bola no Everton Ribeiro, aniversariante, libera a bola com Gilberto, fez o cruzamento, bola viaja na área, vai passando por todo mundo, e aí não tocou em ninguém, é só arremesso lateral que pertence à equipe do Náutico aos 9:30 do segundo tempo, André. Rapaz, fim do grupo A, mas o grupo voltou, viu? Foi? Uber Elite. Eita, que beleza! Coisa boa. Esse grupo Elite é demais, meu irmão. Demais. Uber Elite? Tá de volta. E continua o mesmo presidente e administrador? Agora sou eu. Ah, por isso que voltou. Mas ainda melhor ainda. Vamos mandar um salve aí pro Eduardo.
que é um dos principais líderes. Grande também. Grande Eduardo, um abraço, meu querido. Gabriel. Gabriel também, pronto, gente boa. Gente boa de primeiríssima qualidade. Pronto, então beleza, esse grupo é top demais, meu irmão. Mas, compoete. Não, fale. Compoete. Não, esse grupo é top, André como presidente já vi que só tem coisa boa. Coisa boa. É, segundo tempo, o Bahia começou um pouco melhor, tomando as iniciativas do jogo. É, vamos ver aí se consegue abrir o placar, mas um jogo melhorzinho de se assistir. Pois é, melhorou um cadinho, como diz o outro. Olha só, Everton Ribeiro tocou de primeira com Gilberto, tentou chegar na linha de fundo, ficou preso na marcação, mas por último bateu no jogador do Náutico, vai ser escanteio pro tricolor de aço. Não, ele disse que foi, não. Foi no corpo. Ah, foi no corpo. Foi no corpo. Foi no, só na força. Aleluia, Rogério Ceni. Meu Deus. É. Me ouça a gente, Rogério Ceni. Tem movimentação aí, Rogério, no banco do Bahia, viu? Pois parece que parece vem. Que é o Estupinhão que vem por aí, né? É, parece que é Estupinhão. A gente já pediu há tempo, Everton Ribeiro e Estupinhão, hein? Pois é. Meu Deus do céu. Mudou. Mudou quem? Biel, sai Biel, número 7. Não, Biel 11. Biel 11. Entra Estupinhão. É o 29. Atacante do Bahia. Nova saída também, Cicinho, que jogou muito no primeiro tempo. No grande futebol que o Bahia apresentou no primeiro tempo. É, entrou o Luciano Juba, ele mesmo. Lateral por lateral. É, Luciano Juba. Pronto. Rapaz, 46. Saiu 40, entrou 46. Duas mudanças aí, vamos ver o que é que o Bahia pode apresentar aí depois desses 10 minutos do segundo tempo. Pois é, esse é o André, o mestre dos magos, Rogério Ceni, fazendo aí as suas mudanças na equipe tricolor. Ah, sim, rapaz, pois é, agora que eu entendi, rapaz. Eu já tinha se ligado. Ah, bom, aqui agora é, que eu entendi. Aqui é rápido, rapaz. Valeu! Mudanças na equipe tricolor e a torcida tá querendo festa, a torcida tá querendo que o Bahia parta pra cima, tá querendo que o tricolor de aço balance as redes do goleirão Wagner da equipe do Náutico. Mandar um grande abraço aí pra o Eremilson, tá ligado com a gente, junto com o Giseudo, aí em Catarina, Ceará. Giseudo, meu amigo Catugi tá por lá, ouvindo a gente. Você falou como, eu nem lembro como é que você falou. Giseudo, sei lá, alguma coisa assim. Ai, seu Jonathan Marques, sei não, viu? Você já viu a cabeleira do Luciano Juba? Pois platinou, é. Hein? Platinou, rapaz. Por lá, hein? Tá Luciano aparecendo Juba. José Pietro no dia do aniversário. Eu vi os stories do papai. Rapaz. Eu vi. Olha só, Everton Ribeiro toca a bola no Gilberto, fez o cruzamento, rasteirinha, chega cortando Rafael Vaz para a equipe do Náutico. Tentou sai jogando errado, Everton Ribeiro retoma para o tricolor, chamou o Rezende, tocou de lado, abriu jogada com o Jean Lucas, dominou, ninguém encosta, ele toca agora sim, Everton Ribeiro movimenta, olha o Rezende, quem sabe pode ser agora tricolor, abriu jogada com o Everton Ribeiro, movimentou bola com o Gilberto, lá vem Cristiano Tosta tocando a bola, mais atrás com Everton Ribeiro, tentou cruzar rasteirinho, epa, que é isso, tentou pegar a sobra do zagueiro que se atrapalhou todinho ali, mas infelizmente a bola subiu, foi pra linha de fundo. É só tiro de meta, me conte, André. Tiro de meta aí pro Náutico, rapaz. Vamos dar uma olhada de novo aqui nesse lance. Peito. Desse jeito que ele foi na bola aí, acho que ele tava treinando pra goleiro, hein? Sei não. Primeiro tempo, segundo tempo do jogo aí, o Bahia vem chegando na segunda oportunidade. Ainda não foi conclusão pra gol, mas tá chegando, tá melhorando e o jogo vai se encaminhando para um jogo decente aí no segundo tempo. Pois é, Paulo Sérgio pelo lado canhoto, movimenta a bola a equipe do Náutico, tentando armar patota para cima do Bahia, o Náutico também movimenta, Bahia já retoma, Gabriel Xavier tocou bola, abriu jogada, mete bola no meio, quem é que sai com ela? Não encosta ninguém, mas o árbitro parou e tá, a bola, o que é que aconteceu ali? A bola bateu nele. Umas farpas ali. Umas farpas pra lá, pra cá. Uma brigazinha. É.
Foi não, a bola bateu no árbitro, rapaz. Esse árbitro, Paulo José Souza Mourão, vou te contar uma coisa. E que bom que o VAR não foi acionado até agora, né? É, até então, o VAR não precisou ser acionado. Acho que não vai precisar não, viu? O jogo é bastante controlado pelo Bahia. É, o Náutico só assiste o Bahia jogar. É uma proposta realmente defensiva. Quem sabe agora, Gerson? Pois é, Gilberto tentou fazer o cruzamento. A bola bate no Danilo, vai pra linha lateral. É só arremesso. Lateral, Bahia já cobrou. Tocou bola, movimenta. Quem é que chega? É o Gabriel Xavier. Abriu jogada no meio com Rezende. Jean Lucas já retoma. Toca a bola no Cauli. Tentou buscar o Everton Ribeiro. Chega na marcação na defensiva, cortando de qualquer maneira. 15 minutos e meio de bola rolando nesse segundo tempo. Alô, Pepeche Drinks, aí na cidade de Amargosa, aquele abraço pra você. É o cara das festas, é vaquejada, é aniversário, é batizado, é casamento, é bingo. Pepeche Drinks está presente nas melhores festas da Bahia. Aquele abraço pra você, meu brother. E a falar, abraço. E a eu, falar, André? Eu, André? E o Pix? É o Pix. 719-8303-7431. Eu ia falar um negócio aqui, mas tudo beleza, deixa quieto. 719-8303-7431. Horário olha, nobre. Gilberto, abriu jogada, faz o lançamento, se atrapalhou todo, a zaga saiu, filho, saiu. A bola saiu, foi pra linha de fundo, só tiro de meta. Meu amigo Antônio Barbosa, rapaz, lá da Rádio Estação Porrozeira, gente, essa ajuda é o Gerson a comer uma pizza. Oh, não me lembro não, velho. Alô, grande Antônio, abraço pra você, meu brother, obrigado pelo carinho aí na Rádio Estação Forrozeira, Antônio Barbosa e também o Ed Cowboy. Escanteio já cobrado, tira a zaga da equipe do Náutico, bola vai sobrando, quem é que chega? Caldeira vai na proteção, deixou a bola sair, não, zera tudo com o goleiro Marcos Felipe, abriu jogada o goleirão tricolor, Jean Lucas vem buscar, domina, quem é que chega? Vai na marcação em cima dele, lá o Paulo Sérgio, vem na paquera, ele abre jogada, cá pelo lado direito, Everton Ribeiro, boa. Fez a fita, passou bonito, vai Gilberto, que vai o lançamento, linha de fundo, Gilberto não acompanhou direito, saiu, não. Tocando, fez o cruzamento, mas ficou apertado, saiu pro jogo, equipe do Náutico tocando bola, movimenta, lá o Marcos Júnior, saiu jogando errado, mas o errado assim deu certo, pegou Guilherme Matos, toca a bola, pela lateral vem a equipe do Náutico tocando bola, 17 minutos e meio agora, no segundo tempo, 0 para o Bahia, 0 para o Náutico, lembrando que esse resultado vai direto para os pênaltis. Meu Deus do céu. E a torcida do Bahia não quer pênalti não, seu Jonathan. Não quer pênalti não, a torcida do Bahia quer o resultado e quer um resultado convincente, a classificação tranquila, até porque não é um jogo lá complicado, não é um jogo lá difícil. Bahia tem as maiores ações de toque de bola, maior posse de bola, maior tempo com a bola no pé. Não pode deixar se cair no luxo de ir pros pênaltis, né? Pelo amor de Deus, essa. É brincadeira um negócio desse, né, meu rei? O Bahia tá tentando fazer o que não faz. Bola alçada na área. Rapaz, tá enfrentando, né? Se formos conversar aqui de cada jogador do Esporte Clube Bahia, não tem como o Bahia ficar fazendo esse tipo de jogada. São 18 minutos do segundo tempo, não tem necessidade alguma. Exatamente. Não tem necessidade, botou o estupim ali pra poder ver se consegue o ataque, mas, novamente, ó, bola volta, e aí é cruzamento o Bahia não joga assim, não faz gol assim, não ataca assim, e se for ficar nessa aí, já sabe, né? Complicado, né, meu rei? Perigoso. Alô da Roça e Amargosa, tá ligado com a gente? Aquele abraço pra você, garotinho. Vamos juntos. Olha só, Juba fez o lançamento, tentou buscar. E cá pelo lado, canhoto, quem é que chegou ali? Chegou na marcação, dominou, sobrou. Everton Ribeiro pode bater, foi no estupião, girou com a perna canhota, mas bateu fraco demais, foi pro chão. A bola fica nas mãos do goleiro Wagner. E o Formiguinha Atômica tá pronto pra entrar no jogo daqui a pouquinho. Ademir? É, ele mesmo. Vai ser no lugar de quem daqui a pouquinho a gente vai informar, porque o Náutico tenta vir pro jogo com o Danilo Belão. Passa na linha que divide o campo, território inimigo, vem pelo lado direito, tocou a bola, fica preso na marcação, Jean Lucas já retoma.
para a equipe tricolor. Meteu bola no meio com o Everton Ribeiro, esticou até o Tassiano, deixou passar, a bola vai chegando com o Cauê, é só caprichar, garotinho. Chamou para a perna direita, perna esquerda, aí se atrapalhou todinho, parecendo João de Guarujá jogando bola. Aí não dá certo, meu irmão. Grande Dando Amendoim, tá em São Cristóvão, tá ligado com a gente. Tem gol aonde, meu rei? Tem empate lá, né, André? Sport Ceará empatou, viu? Olha! Tem gol, Copa do Nordeste, Sport 1, Ceará 1. Jogão, tá indo pros pênaltis lá também, viu? Olha só, só que lá com emoção porque tem gol, né? Aqui pelo menos nada. Vem Bahia. Lá vem o Bahia, Everton Ribeiro, recebe a jogada, toca no Tassiano, a batida, balançou! Rápida tricolor, chegou no pé dele, o aniversariante Everton Ribeiro, só com um tapinha botou Tassiano na cara do gol, ele dominou e praticamente na marca do pênalti, soltou no canudo de perna canhota, vencendo o goleiro Wagner que foi na bola, mas nada conseguiu fazer, ele só olhou para trás e viu a bola morrer no fundo da rede da equipe do Náutico. Tassiano, 16 é o número da sua camisa, de perna canhota, estabelece agora na Arena Fonte Nova, Bahia 1, Náutico 0, Jonathan! É o caminho, é o que a gente falava, precisa do cara, o cara é a pessoa que vai fazer a jogada, é o jogador de criatividade, é o camisa 10, coloca o Everton Ribeiro, o cara entrou no jogo, já deu outra visão. Além de dar alta visão, é um cara que é respeitado. Às vezes os adversários estão, opa, aqui tem Everton Ribeiro, vamos marcar o cara. Foi todo mundo marcar o Everton Ribeiro, esqueceram o Tassiano, que também é fazedor de gol. Excelente assistência do Everton Ribeiro, golaço do Tassiano. 1-0, agora sim tem que abrir essa porteira, Gerson, quase o Náutico chega, hein? Pois é, tentou tirar de qualquer maneira ali a zaga tricolor, foi o Gabriel Xavier, a bola foi pra dentro de fundo, é tiro esquinado, o Náutico vem pra cima do Bahia, 22 minutos no segundo tempo, aos 20 o Bahia faz 1 para o tricolor, 0 para o Náutico, gol de Tassiano, é escanteio para a equipe do Náutico que tenta vir todo pra cima, escanteio já cobrado, Marcos Felipe de ponta de dedo coloca a bola para dentro de fundo, mas houve a carga faltosa no ataque da equipe do Náutico. Com esse resultado, o Bahia vai passando a semifinal da Copa do Nordeste com o golaço de Tassiano. Vamos nessa, Bahia, para alegria da Maria do Carmo, que está em São Cristóvão ouvindo a gente, para Aline, também a Lana. Grande abraço para vocês, obrigado pelo carinho. Sheba tá lá em Macaé, Rio de Janeiro, tá feliz da vida, gritando com esse gol do Bahia. E seu Bel, hein? Pulando na casa toda, comemorando tá o gol feliz. Tricolor. Tá bonito na frente. Agora melhorou, hein, mestre dos magos? É, até que enfim, o Bahia conseguiu chegar. Chegou aí no gol de Tassiano. Rapaz, não precisou de estupiano no jogo pra Tassiano definir o jogo. Vem o Bahia. Lá vem o Bahia, bola com o Jean Lucas, chegou lá pelo lado canhoto, na verdade era o Juba, chega a marcação, coloca a bola pra linha de fundo, é tiro esquinado que pertence à equipe do Bahia. Perdão, Gerson, é outro jogo. É, depois que tirou o Cicinho e colocou o Luciano Juba. Verdade. Tem mais movimentação, mais velocidade, as trocas de passes são mais rápidas, com a entrada do Everton Ribeiro também para ajudar nessa transição de bola. Agora sim, é o Bahia que está disputando e está levando a sua vantagem dentro de campo. Escanteio já cobrado, bola viaja na área, subiu o goleiro Wagner para fazer a defesa, com toda a pressa do mundo, aos 24 minutos nesse segundo tempo. Olha o Náutico, vem trabalhando lá pelo lado direito, quem é que chega na marcação? O Juba tá de longe, já encosta também o Rezende, faz a dobra de marcação, ele é obrigado a recuar, tocou bola no meio, o Souza levanta a cabeça, abriu jogada, vem na linha que ele vira o campo, abriu jogada, atrasou mais um pouquinho, tenta
tenta buscar o Diego Matos, levantou a cabeça, faz o drible, tenta vir, cortou pro meio, quem é que chega? Se deixar, ele vai bater. Fez o lançamento por baixo, chega a marcação cortando de qualquer maneira. A bola vai sobrando no Gilberto, toca rasteirinha com Rezende, tenta sair com Everton Ribeiro, botou a bola na frente, fez a falta, mas levou vantagem a equipe do Náutico. Marco Antônio recebe, abriu jogada, vem o Cléo Silva, tentou fazer a fita, foi pro chão, pediu a falta, o árbitro parou e marcou. É falta perigosa contra o Tricolor aos 24 minutos e 50 de bola rolando nesse segundo tempo. É o Gustavo Lima que já está em campo, daqui a pouquinho as modificações. É o cantor? Gustavo Lima? É o Gustavo Lima da equipe do Náutico. É o cantor? Esse não canta não, esse só dribla, viu? É driblador que é o cabra esse daí. Tá lá também para fazer a movimentação, vamos ver quem é que bate nessa bola aí. Tá lá o Gustavo Lima. Quem é? O Gustavo Maia, rapaz. Que Gustavo Lima, Gustavo Maia. Você falou Gustavo Lima, é Gustavo Maia. Partiu, perna direita, meteu a bola na área, subiu a defensiva, tricolor cortando. A bola ainda sobra com o Náutico, ainda fez a fita, tentou fazer a jogada, chega cortando de qualquer maneira. Ih, rapaz, essa doeu. Tassiano botou agora, na frente. Quem é sabe agora. Se abrir do outro lado, é o segundo gol, tricolor. Não, esticou demais. Saiu o goleirão Wagner. Era pra ser um pouco mais fraco a jogada. E parece que foi o Everton Ribeiro, ficou sentindo na primeira jogada, não, foi o Cauê. Cauê. Na primeira jogada ficou sentindo aqui, eu achei que fosse algo mais sério, mas felizmente o jogador já se levanta e sai aos 26 minutos no segundo tempo, Bahia 1-0, JM. É, Bahia 1-0, agora a aparência, né, aparenta aí que os jogadores do Bahia, alguns estão cansados, viu? Alguns ali já cansados, aí realmente é preparo físico, né, não tem jeito. Pois é, saiu um cartão amarelo pintou, ali. O 18 do Náutico. Pintou o 18 do Náutico, cartão amarelo. Danilo Belão. Pintou o amarelinho lateral aí pra direito. Ele. Acho que foi na hora, né, do ataque ali com o Tassiano, não sei se teve algum contato. Não, foi na hora que ele foi e fez a falta no Cauli. Sim, a jogada anterior. Jogada anterior, sim. Bem aplicado aí o cartão, vai ter alguma alteração ali também. No Náutico, né? Movimentação ali no banco de reserva. É o Arnaldo se preparando ali pra entrar. Camisa número 2. Isso aí, o Arnaldo. Será que é no lugar do Danilo Belão, um lateral por outro? É, até porque já tomou amarelo e tava sentindo um pouco ali, viu? O Danilo Belão tava manquejando, né? O feitiço foi contra o feiticeiro, ele foi dar, recebeu. Vamos ver se é isso mesmo? Acho que é isso, viu? Vai sair aí o Danilo Belão para a entrada do 2, Arnaldo. Só vai confirmar se é isso mesmo? Ficou meio confuso ali. Ficou meio confuso. Levantou bem rápido, né? Saída de Danilo Belão, positivo. Ontem, entrada de Arnaldo. Confirmado. 2, Arnaldo. Troca, isso. Na lateral direita do Náutico, sai Danilo Belão pra entrada do Arnaldo. Temos mensagem do YouTube. Daqui a pouquinho a gente vai lá ver o Náutico, bola esticada na área, subiu o Gilberto, cortando mais uma, chegou o Juba, disputou a jogada, vem na marcação, tentou Estupian, a bola vai sobrando ainda com a equipe do Náutico, linha de fundo, tenta fazer o cruzamento, vem na marcação, mas o assistente do outro lado tá marcando falta, o senhor Antônio Adriano de Oliveira, diz que chegou cometendo a carga faltosa, rapidinho dá tempo. É mensagem de quem aí, André? Mensagem do YouTube, Valdemir Reis. Bora Bahia 2-0 nessas velas pernambucanas. Nessas velas pernambucanas. Grande abraço pra você, Laudemir, é isso? Laudemir, aquele abraço pra você, meu irmão. Iambupe, Bahia. Opa! Diretamente coisa de lá. Iambupe, show de bola. Cidade bonita. Coisa boa. Vamos ver, o Ademir tá ali agora se movimentando, agora que parece que vai entrar no jogo, viu? Ademir conversando ali com o Renato Paz, com o Rogério Ceni. Vamos ver aí, vai entrar no jogo. Vai sair Tassiano. Tassiano. Sentiu ali o Tassiano, tava médio no jogo, não vou dizer nem tão bom nem tão ruim, tá médio. Mas aí acho que foi questão de cansaço físico. Se ele acerta aquela jogada ali, ele ganharia um 8, viu? Se ele acertasse aquela jogada, ganhava um 8. Aproveitar o combo aí de Tassiano saindo, temos troca aí no Náutico. No Náutico também? Sim. Deve ser depois desse lance, provavelmente. Vamos ver depois desse lance aí, então.
Vamos nessa, 29 minutos, o Bahia vencendo 1-0, subiu a zaga, cortou a defensiva tricolor, bola vai sobrando com Rafael Vaz, abriu jogada cá pelo lado canhoto, Cléo Silva dominou, empurra a jogada, vem pro jogo, quem é que chega na marcação, bola viajou na área, subiu o Juba cortando de qualquer maneira, a bola vai sobrando no meio, novamente vem cortando a defensiva tricolor, bom pra fazer um contra-ataque aí, que beleza, Estupião foi pro chão, pediu a falta, o árbitro disse que tá valendo tudo isso, então vem o Náutico pra bola, vem pro jogo. Quem é que chega? Meteu a jogada, tenta buscar, vem Gilberto na marcação, vem também o Jean Lucas, a bola vai sobrando com quem? A bola é do Esporte Clube Bahia, Gustavo Maia, perde a jogada em cima do Dudu, junto com o Rezende. É agora, é uma hora boa pra esse combo aí, viu, André? Ah, choque aí no Náutico, hein? Saída do Patrick Alan, meio campista. Sim. Para a entrada do Gustavo Maia, atacante. Gustavo Maia, 12? Pronto, ele mesmo. Gustavo Maia, 12. Aham. Saída do Patrick Alain. Sim. E temos a entrada também do atacante Talicinho. Vixe. Talicinho, Talicinho tá aí, viu? Talicinho. Vamos ver no lugar de quem, viu, mágico, Jonathan? Para a saída do Cléo Silva, atacante. Cléo Silva. É isso, pra completar. Valeu, meu garoto! É a nossa jornada esportiva e você ligado, conectado com a gente. Grande abraço pra você, valeu pelo carinho. Quarta de final, Copa do Brasil. E você tá onde? Tá com a gente. Lembrando que o nosso Pix tá aí, galera. 71983037431. Vou repetir, hein? 71983037431 pra você em qualquer lugar do planeta. Pra você ligado, conectado com a gente. Mande aí a sua mensagem que é pra gente mandar aquele abraço especial pra você. E ó, o coraçãozinho da galera. Tô aqui com o Jonathan Marques, estou também com o André, o famoso mestre dos magos. E você em casa, no trabalho, você no carro, tá por onde, hein? Conta pra gente de onde é que você está acompanhando a nossa jornada esportiva. Forte abraço pra você. Alô, minha amiga Antônia Trindade, tá ligada com a gente. Aquele abraço pra você, viu, Antônia? Pra toda essa galera bacana também na cidade de Valença, conectada, ligada com a nossa jornada esportiva. Aquele abraço pra você. É o grupo VIP também da Rádio Criativa 10. É, esse grupo VIP da Rádio Criativa 10 é top demais, viu? Só tem gente boa. A Maria da Paz está ligada com a gente, é torcedora do Vitória, mas está acompanhando aqui a nossa jornada esportiva. Mr. Messias aí no loteamento Vila Mar também ouvindo a gente, aquele abraço. Lembrando aqui conosco a Rádio Rural FM, aí a Devaldo Figueiredo, direto de Poções, Bahia, aquele abraço. E também a CJ.net. Alô, Carlito Júnior, aquele abraço pra você. Valeu pelo carinho, tudo de bom. É a nossa jornada esportiva. André, fala, garoto. Mudou, a equipe do Náutico mudou. Sai a entrada do Marco Antônio, volante. Sim. É, entra ele, Thiago Lopes, meio campista. Camiseta de número. Oh, olha aí. Thiago Lopes. Meio campista do Náutico. Uhum. Na entrada do Thiago Lopes, ele mesmo. Ah, tá. 31 do segundo tempo. Muito bem. Vamos nessa, galera, pra você ligado, conectado aqui com a nossa jornada esportiva. Aquele abraço pra você, obrigado pelo carinho, essa turma boa, tá ligado com a gente na cidade de Valença. Lá vem o Bahia, bola trabalhando, tem que chegar na marcação, não pode deixar de qualquer maneira. O Bahia vai passando a semifinal da Copa do Nordeste 2024. Tem que ficar, público não é tão bom na Arena Fonte Nova, mas a galera fazendo a festa, a galera fazendo a Kelly Alvoroço com a equipe tricolor. Yes, pra você ligado com a gente, fala garoto, lá vem o Náutico trabalhando a jogada, mete no meio, tentou abrir pelo lado canhoto, vem a marcação, já retoma a equipe tricolor, botou a bola na frente, quem sabe o segundo gol do Bahia, fez a fita, batida, balançou! Gol! Contragolpe rápido! O Bahia
Inter chega ao seu segundo gol na Arena Fonte Nova. Assim é que tem que ser, assim é que tem que buscar. É na raça, é na garra, é na determinação. E aí, a jogada top demais do Everton Ribeiro. Que assistência maravilhosa pro Estupian. Driblou o goleiro e perna direita joga no fundo, fazendo... 2 para o Bahia, 0 para o Náutico. Agora ficou melhor, seu André. Agora sim. O Bahia abre o segundo gol da partida, 2-0 Bahia. Gol de Estupinha, rapaz. Everton Ribeiro muda jogo. Com esse passe aí que encontrou Estupinha aí, concluiu a gol. Bahia, 2-0. 35 do segundo tempo. Alegria. Só alegria, meu garoto. Só alegria para o seu Bel, que está pulando de emoção. Só alegria para Maria do Carmo, que está em São Cristóvão e Antônia Trindade aí no parque. É alegria da torcida tricolor Bahia. Oscar Estupian. E mais uma assistência dele, o aniversariante da noite. Everton Ribeiro. Mete que golaço. Passou pelo goleiro. Wagner Nuto tomou conhecimento, joga no fundo, fazendo 2-0 para o Bahia. 35 minutos nesse segundo tempo. Vamos nessa, Bahia, vamos nessa, tricolor! Mandando alusão também, sabe pra quem? Pra essa galera bacana ligada com a gente, alô, Mais Silva, aí Nova Brasília, Estrada Velha do Aeroporto. Grande abraço pra você, meu rei. Arremesso lateral para a equipe do Náutico, que vem tocando bola no seu sistema defensivo. Quem é que chega na marcação? Ele vem encostando, vem marcando de longe. Caio Ribeiro já entrou. Caio Alexandre entrou na equipe tricolor. Daqui a pouquinho a gente vai ver no lugar de quem. Lá vem o Marco Antônio, vem tocando bola. A equipe do Náutico pelo lado canhoto. Bully Souza vem movimentando com Gustavo Maia. Apanhou a jogada, vai marcação do Gilberto em cima dele. Ele é obrigado a recuar, chama a bola mais atrás, vem tocando bola, vem movimentando, bola foi alçada pelo lado direito, ficou preso na marcação, mas já não valia mais nada. É incompleto impedimento, marca lá o assistente, o senhor Antônio Adriano de Oliveira. É o Bahia vencendo por 2-0 a equipe do Náutico, passando a semifinal da Copa do Nordeste para enfrentar a equipe do CRB. Assim é bonito demais, seu André, assim é bacana para o tricolor. E vem com a gente, minha galera. Lembrando que conosco a Rádio CJ.net aí em Poções. Grande abraço também para a Rádio Rural FM. Grande abraço para essa galera top ouvindo a gente. O Ademir tentou botar a bola na frente, tomou um rapa ali, meu irmão. Que foi brincadeira. O Diego Matos ainda disse que não fez falta não. Imagine se fosse falta, rapaz. É brincadeira um negócio desse. Esse Diego Matos, rapaz, é brincadeira. Vamos chegando à marca de 38 minutos nesse segundo tempo. O Bahia vai vencer por 2-0 com gol de Tassiano, gol também de Estupian. Vamos nessa, tricolor, vamos nessa, Bahia. Sai pro jogo, bota na frente, no bate e rebate, a bola vai sobrando. Tentou buscar cá pela meia. Tocando bola, a equipe do Bahia, Everton Ribeiro no talento, só na categoria. Zera tudo com Marcos Felipe para sair jogando. Ele vem movimentando perna direita, tentou buscar cá do outro lado. Gilberto dominou de cabeça, bota a bola na frente, tentou buscar o Ademir. Chega a marcação da equipe do Náutico, vem movimentando bola, vem trazendo. Chegou a marcação, bola por último no jogador pernambucano. Não, ele disse que a bola por último pegou no jogador tricolor. Gilberto foi pela linha de lado. É arremesso lateral. Tem gol aonde, mestre dos magos? Tem gol na Comebol. Gol Libertadores da América, Flamengo 2-0. 2-0 no Palestino, São Paulo 1-0. Oferecimento de DJ Stone. Olha aí, Stone. DJ Stone, é, rapaz. O da Bahia. É mesmo? Do Nordeste. DJ Stone, é. Que beleza. Valeu. Grande abraço, meu brother. Olha o Flamengo aí, gente. É bem a equipe do Náutico, vem tocando bola, bateria fraca, já falou aqui pra mim. Aí vai ficar naquela, vai ficar na boa. Bola esticada, foi pra linha de fundo, é só tiro de meta para a equipe tricolor. Vencendo a equipe do Náutico por 2-0. Mandar um alusão também pra minha amiga Railda, tá ligada com a gente lá em Nazaré das Farinhas. Valeu, Railda.
Bancada, grande abraço pra você, obrigado pelo carinho. Mandar alusão também pro meu amigo Carlito Júnior, tá aí na CJ.net. Alô, Devaldo Figueiredo, aí na Rádio Rural FM, amiga do homem do campo, aí em Poções, aquele abraço pra você, valeu pelo carinho. É a Copa do Nordeste 2024, semifinais, o Bahia ganhando a equipe do Náutico por 2-0, é falta para o tricolor, já cobrou Jean Lucas, chama a bola mais atrás, tocou a linha defensiva, tricolor, tenta vir pro jogo, estica no comando de ataque, vem a marcação, a equipe do Náutico abriu jogada com Juba, vai chegando pelo lado canhoto, quebra pro meio, vem na marcação, quem é que chega no bate e rebate, chega a equipe do Náutico, melhor assim pra equipe do Bahia, bola com Juba, tocou bola no meio, Jean Lucas dominou, tocou bola com o Gilberto, com o Everton Ribeiro, já movimenta a jogada, vem pra, tocando, chega a equipe do Náutico cortando de qualquer maneira. Eita, que coisa boa! É a Copa do Nordeste 2024, Bahia vai passando a semifinal da competição regional e a torcida tá fazendo a festa na Arena Fonte Nova. Tô aqui com o Jonathan Marques, tô também com o André, o mestre dos magos. E você em casa, hein? Olha o nosso coraçãozinho pra você aí, ó! E vai fazendo o Pix também. 719-8303-7431. Bola esticada no comando de ataque. Chega a cortando de qualquer maneira. É, gol tricolor, gol tricolor, gol tricolor, gol tricolor, gol tricolor, mas não valia mais nada. Não valia mais nada, não valeu! Bahia! 3 para o Bahia, 0 para o Náutico. Jean Lucas, camiseta número 6, coloca no fundo, fazendo 3 para o Bahia, 0 para o Náutico. Ô, André! É, se comportou bem o Náutico no primeiro tempo, no segundo tempo não soube se encontrar, marcação não estava da mesma forma, só foi Rogério Ceni fazer as mudanças, e mudou bem, quem entrou deu conta do recado, Everton Ribeiro até então sendo um dos melhores do segundo tempo, participou do primeiro, do segundo, e agora participando do terceiro gol também, ele roubou a bola no meio de campo, na defesa, driblou o primeiro, saiu do marcador e tocou para Jean Lucas abrir o dele e fazer o terceiro gol do Bahia, o terceiro contra o Náutico, e se classificando, né, para as semifinais. Assim como eu disse no início, o Bahia está chegando aí e concretizando seu favoritismo na Copa do Nordeste. Beleza, esse é o André, o famoso mestre dos magos. Que susto, mas deu tudo certo. O Bahia vencendo por 3-0. Olha o Náutico aí, gente. Vem tocando bola 43 minutos nesse segundo tempo. Vamos ver quanto de acréscimo vai dar o senhor Paulo José Souza Mourão. É o Bahia, tenta vir o Náutico pro jogo. Tá valendo tudo? Não. O árbitro agora parou e marcou. É falta na equipe do Náutico. O time do Mazola Júnior tomando 3-0 e a torcida fazendo a festa. O Bahia passando a semifinal da Copa do Nordeste 2024. Bola no meio com Souza, domina, abriu jogada pelo lado direito, campo de defesa, vai zerar tudo com o goleiro Wagner pra sair jogando. Cadê a pressa dele aí agora? Agora tem toda a pressa do mundo. Vamos nessa, Bahia, vamos nessa, tricolor. Bola esticada no comando de ataque, chega Canu cortando de qualquer maneira. Gabriel Xavier tocou na bola, chega no Ademir, né, jogada bonita de efeito do Gilberto, botou a bola na frente e foi empurrado, foi falta, aí sim, falta em cima do Gilberto, o árbitro parou e marcou. 44 minutos no segundo tempo, Bahia vencendo por 3-0, JM. Sem muitos sustos, né, como tinha pedido aí a torcida. No segundo tempo, No segundo tempo, porque no primeiro, agora sem muitos sustos, e as alterações a gente vê que fez efeito. Vem, Bahia! Lá vem o Bahia, bola batida! Ah, foi forte demais. A bola caiu lá na Fonte das Pedras. Complemente, Jonathan. As alterações que a gente pediu aí no intervalo fizeram efeito. A entrada do Everton Ribeiro dá aí uma nova criatividade, né? Dá uma versatilidade aí no meio de campo do Bahia. A entrada também do Luciano Juba, muito bem o Luciano Juba. Aí teve também a boa atuação. Lá vem o Bahia, Gerson. Lá vem o Bahia novamente, jogada plástica ali do Ademir, mas o goleiro saiu, o Wagner, a bola foi pra linha de fundo, é só tiro de meta. Complemente, Jonathan. E aí, com a entrada também do Luciano Juba, soltou um pouco mais o Jean Lucas. Jean Lucas aí foi o autor do terceiro gol e conseguiu o Bahia ter aí mais ação ofensiva, conseguir chegar mais ao ataque, era o que a gente pedia. A formação 4-5-1,
Biel sozinho lá na frente não ia dar certo. Tava tudo já encaminhando para dar errado. E aí agora sim o Bahia mais uma vez indo ao ataque e tendo boas ações ofensivas, Jessão. Quem sabe agora o quarto, na bola trave. Batida na trave! Que jogada, Everton Ribeiro, Ademir fez o cruzamento, meteu a bola na grande área, Caio Alexandre bate a bola, toca nela, a bola bate na trave, que trama, que jogada, já estava completamente vendido o goleirão Wagner, bola vai para a linha de fundo, bateu na trave, é só tiro de meta, quase o quarto gol tricolor. 5 minutos de acréscimo, Nelson. 5 minutos de acréscimo, vamos, portanto, a 50 minutos na Arena Fonte Nova, o Bahia vem para o jogo novamente, que Alexandre domina, toca a bola com Gilberto, vem no Ademir, tocou bola com Everton Ribeiro, aí foi forte demais, a bola saiu, arremesso lateral, 5 minutos de acréscimo de bom tamanho, ô André. Ah, então, segundo tempo, vale a pena esses 5 aí, tá pois valendo é. A pena esses 5 minutos. Tantas modificações aí. Que fizeram, né? Ah, com certeza, com certeza. Agora, pro Bahia aqui, o que mais me assusta é não ter Everton Ribeiro, quando não tiver, o time não vai ser esse do segundo tempo. Quando não tiver, o Bahia não vai ser o mesmo. Não tem um cara do mesmo nível para poder estar jogando a mesma coisa que esse cara joga. Entrou no segundo tempo, mudou totalmente o jogo, participou de todos os gols do Bahia. É diferenciado. Para mim, o nome do jogo, o nome do segundo tempo, deu um gás a mais pro Bahia que tava precisando. E é isso. 3-0, jogando bem no segundo tempo, merecido. Pois é, esse é o André, olha o Náutico, a bola dominada, lá com Gustavo Maia, abriu pelo lado direito, fez o lançamento, bola viaja na área, subiu o Gabriel Xavier, bola vai sobrando ainda com o Náutico, fez a finta, batida, defende Marcos Felipe, e a bola vai sobrando com Juba, fez o lançamento, mete no comando de ataque no meio do caminho, o Diego Matos toca para a equipe do Náutico, vem pelo lado direito, o Maia novamente fez o cruzamento, mergulha Gabriel Xavier, cortando de qualquer maneira para a equipe tricolor. O Bahia vai vencendo por 3-0. É a quarta de final da Copa do Nordeste 2024. E você ligado com a gente. 47 minutos e meio. Vamos até 50 nesse segundo tempo. 5 de acréscimo deu o senhor Paulo José Souza. Mandando um abraço para essa galera bacana na cidade de Mutuípe, ouvindo a gente. No desvio, a bola vai sobrando com Marcos Felipe. Alô, Gabriel, tá aí. São Felipe ouvindo a gente. E também a minha amiga Márcia, lá em Mutuípe, Bahia. E tem gol, informe, garoto. Gol em Recife, é gol do Sport. 2-1, Sport até então. Vai se classificando para a semifinal, assim como Bahia, Jessão. Que beleza! Olha aí o Sport, gente! No finalzinho, hein? Pois é, rapaz, que coisa, hein? Jogo bom lá em Recife, Sport 2, Ceará 1. Ilha do Retiro. Isso. Olha o Rezende, toca a bola, lá vem o Bahia, Caio Alexandre domina, meteu bola no comando de ataque, corta a equipe do Náutico, botou a bola na frente e tentou buscar, vem torcendo o Paulo Sérgio, abriu jogada com o Maia pelo lado canhoto, foi pro chão, pediu a falta, o árbitro disse que não foi nada, o árbitro também não marca qualquer coisinha não, viu, senhor André? O árbitro também tá ligado ali, não é qualquer coisinha que ele marca não, viu? Vamos nessa, tricolor! Bahia 3-0. Mete bola no comando de ataque, na proteção. Guilherme Matos zera tudo com o goleiro Wagner. Tem que sair jogando com os pés. Vai Ademir na marcação em cima dele, botar pressão. Ele tenta sair jogando, mete no meio, buscou o apoio do Patrick. Ali recebe. Abriu o carro pelo lado canhoto. É o Maia, vem deslocando a equipe do. A equipe do Náutico tentando pelo menos descontar a equipe do Mazola Júnior. Ele vem trabalhando bola, fez o lançamento, abriu pelo lado canhoto, vem, buscou o Gustavo Maia, vai chegando ali no fundo, vem também a marcação do Gilberto, ele é obrigado a recuar, toca mais atrás, movimentou com o Marcos Júnior, fez a tabelinha, voltou, tentou botar na frente, chega a marcação tricolor cortando de qualquer maneira, lá vem o Everton Ribeiro, o Caio Alexandre dominou, mete bola pelo lado direito, Ademir domina, 49 minutos e meio, dá tempo para mais um gol, para trás, calcanhar, Everton Ribeiro, batida, ia ser o gol da consagração, ele explodiu no zagueiro, ia ser o gol da consagração, que passe, e de calcanhar, olha que habilidade, rapaz, do Jean Lucas, na hora do Everton Ribeiro bater, chega a marcação de qualquer maneira do Marcos Júnior, aniversariante da noite, pois é, ia ser o presente dele, né, rapaz, quer fazer
50 minutos, é escanteio para o Bahia. Será que vai dar tempo? Será que vai deixar o Ademir bater esse escanteio? O árbitro da partida, o Bahia vencendo por 300-0, passando a semifinal. Não deixou, não. Ergue os braços, o senhor Paulo José Souza. Final de jogo na Arena Fonte Nova. Bahia classificado para a semifinal da Copa do Nordeste 3. Náutico 0-0-0-0, JM. Pois é, tá aí a classificação do Tricolor de Aço. A classificação que só veio na segunda etapa, viu? Classificação que ficou devendo aí para a torcida. A torcida que pedia até mais aí o Tricolor de Aço nesse jogo, quem sabe até ter definido o jogo no primeiro tempo, mas mostra aí o Rogério qual é o time, né? Qual é o caminho ideal que o Rogério tem que adotar para poder ver um Bahia jogar e funcionar. Viu que no primeiro tempo não deu certo, a formação 4-5-1 não deu certo, o Biel lá na frente sozinho não deu certo, então vamos lá, vamos mudar, vamos trocar. Hoje sim, a gente pode parabenizar aí as alterações do Rogério, que sim, fizeram efeito no segundo tempo. Porque se não faz as alterações, Bahia agora poderia estar se complicando nesse final de jogo. Mas aí sim, o Rogério foi lá, fez as alterações devidas, e aí o Bahia melhorou muito mais com a entrada do Everton Ribeiro, melhorou com a entrada do Luciano Juba também, fez uma excelente partida, soltou um pouco mais o Jean Lucas, o Caio Alexandre também chegou bem ali no meio de campo, né? O Cauli tá devendo um pouco, mas solta um pouco mais o Cauli. Então o Rogério tem que entender, meu time é esse aqui. Não adianta ficar mudando muito, estudando muito, fazendo alterações. Não é o momento mais. Tá na fase, na reta final da Copa do Nordeste. E sábado tem um confronto duro dentro do Beira-Rio, já válido pela primeira rodada do Brasileirão Série A, Internacional e Bahia. Então o Rogério já tem que dizer, não, esse aqui é meu time titular, esse aqui é meu time reserva. Não tem mais tempo para testar elenco, não dá mais tempo, já começou o ano, ainda não tá jogando pré-temporada. Mas, trazendo claro as boas notícias, o Bahia se classifica, faz 3-0 no Náutico dentro de casa, com a presença do seu público, com a presença, claro, do público na Arena Fonte Nova, classifica e vai enfrentar o CRB na semifinal. Sport está, por enquanto, passando para a próxima fase também, vai esperar o confronto de Fortaleza, meu amigo. Já pensou Fortaleza e Altos? Um Sport Fortaleza de um lado, Bahia e CRB de outro? Rapaz! Promete-se a Copa do Nordeste, meu caro Gessan. Bahia classificado, Gessan. Valeu, esse é o Jonathan Marques. Valeu, Madeirada. Grande abraço pra você. Tá mandando legal, parabenizando aqui a nossa jornada esportiva. Valeu. Um abraço pra você, meu brother. Total geral de público no estádio Arena Fonte Nova, 22.968. Total geral de público, 22.968. Total de público pagante, 22.671. Total de público pagante, 22.671, para uma renda de 547.650. Total público pagante, a renda, R$547.650 na Arena Fonte Nova. Público bom, André? Ah, público bom, pra, né? Quarta-feira? Pra quarta-feira, depois de perder o título do Bahia, não. Uma hora dessa. 22 mil. É, tá valendo, tá valendo. Tá bom. Tá em casa, dá pro churrasco também o 500 milhões. Oh, o 500 não é, mil. Não, é. O meio milhão dá um churras. Olha que maravilha. E você que esteve com a gente até agora, obrigado pelo carinho. Aí o meu amigo Adevaldo Figueiredo na Rádio Rural FM, CJ.net, Carlito Júnior, aí em Poções, retransmitindo a nossa jornada esportiva. Eu ouvi o quê? O WhatsApp aí chamando? É, esse WhatsApp foi diferente, mas foi ele, seu Bel. Seu Bel. Boa noite, meus irmãos. A transmissão nota mil, vocês são nota mil pra vocês aí, né? Valeu, seu Bel. É isso aí, Gerson. É Jonathan Max, grande comentarista. E ainda tem aí o André ainda, né? E o mestre dos magos, ele mesmo. Essa rádio aí é a maior do Brasil. É por isso que era a maior do Brasil, porque é cheio de comentarista. Era o segundo tempo. Tinha que ter um jogador igualmente, Everton Ribeiro, né? Jogou. É esse é o Everton Ribeiro que a gente quer ver jogando, né? Mas ele é melhor entrar o segundo tempo que ele entrou aí, né? Comandou as ações ali, boa toque de bola ali. Né? E o Bahia, no segundo tempo, entrou melhor, né? Fez 3-0, podia ser 4. E é isso aí, né? Eu ainda pedi o Oscar Estupião aí.
Como é que tem um centroavante e não bota? Quando faz as coisas certas, dá certo. Quando faz coisa errada, dá errado. É isso aí. Transmissão, nosso amigo Bahia 3-0. Espera agora o CRB agora. Forte abraço para você, boa noite. Fica na paz do Senhor Jesus. Um abraço para todos vocês aí. Tchau. Valeu, seu Bel. Grande abraço, amigo. Obrigado pela sua participação. Meu amigo Sheba, tá em Macaé, Rio de Janeiro. Tá ligado com a gente, você nos quatro cantos desse nosso Brasilzão. Distribuídos por esse país maravilhoso. Acompanhando a gente também fora do país também, né? Um beijo no coração. Obrigado pelo carinho. Mais alguém aí, seu JM? Carlito mandou aqui. Valeu, gente. Errei por um gol. É, o Carlinhos tinha botado quatro, que ele falou. Já pensou? Já, rapaz, ia acertar. Eu não arriscava 4-0 nesse jogo, não, viu? Não, acho que ele falou 2. Teve bola na trave e tudo. Acho que ele falou 2. Ah, tá, foi 2. Então ele errou por mais um. Pois é, mais um. Antes sobrar do que faltar, né? É, tá tudo em casa. Só relembrando, Jessan, que sabadão tem, né? Brasileirão, rapaz. Volta com tudo. Eu particularmente, gosto do Brasileirão, viu? É um campeonato cansativo, são 38 jogos, 19 jogos do primeiro turno, 19 jogos do segundo turno, mas é um campeonato bom, a gente gosta de ver, e a gente espera, né, que tanto o Bahia, que jogou hoje, quanto também o Vitória, né, a dupla Bavi, se saiam bem agora os dois na elite do futebol brasileiro, e agora tem a determinação aí, esporte classificado, viu, Jessan? Passou 2-1. Passou 2-1 Sport. Passou. O Sport vai esperar o confronto entre Fortaleza e Altos. Outro confronto da Copa do Nordeste. Voltando ao Brasileirão, a dupla Bavi, que estreiam nesse final de semana. Bahia estreia no sábado, fora de casa, contra o Internacional no Beira-Rio. Jogo bom pra gente já testar aí, ver como é que tá o elenco do Tricolor, todo esse investimento, toda a promessa que foi feita para a disputa, né, de boas posições na Série A, e o Vitória, que retorna para a primeira divisão nesse ano de 2024. Domingão, Barradão lotado, Vitória e Palmeiras, olha só. Pois é, jogo bom. Deixa eu mandar, deixa eu mandar um abração aqui, rapaz, pro meu amigo João de Deus e dona Jusilene, que estão acompanhando a gente lá em Camaçari, rapaz, que beleza, na cidade do Polo. Eita, valeu, dona Jusilene, grande abraço, valeu, João, grande João de Deus, um abraço pra você, dona Jusilene, obrigado pelo carinho, pra toda a família em Camaçari, Bahia, acompanhando a nossa jornada esportiva. Sábado tem o... sábado é o Bahia. E domingo Bahia, o Vitória. É, meu irmão. Duas porradinhas seguras aí, viu, meu irmão? Pra gente tá aqui na jornada, viu? Coisa boa. Começar a fazer essa escalação logo aí, chamar o RH, né? Começar a fazer logo essa escalação. Vamos, que agora é até o final. É, agora até o final do ano. Agora é agora, né, meu irmão? Agora é agora, não tem jeito. 18h30, os dois jogos. Beleza. Alô, Sérgio Azevedo, grande comercial, contato comercial, grande abraço pra você, meu brother. Obrigado pelo carinho. Essa galera bacana de Amargosa, Camaçari, Dias Dávila, Simões Filho, pra você em Poções, acompanhando a gente e os nossos amigos também no Rio de Janeiro e você também aí em Fortaleza. É hora de dar tchau! Pode ir, André? Pode? Tá liberado? Tá, rapaz, liberado, André? Tá liberado. E Mestre dos Magos? Tá, você liberado. Que vai dizer. A chave tá com você hoje, Mestre dos Magos. Literalmente, né? Literalmente, hein? Só vamos. Hein? Só vamos. Pronto, então beleza, gente. A gente vai ficando por aqui, né, seu Jonathan? Vamos ficando por aqui. Então, abraço pra você, Jonathan. Obrigado pela sua participação mais uma vez. Parabéns ao Bahia, classificado aí a semifinal da Copa do Nordeste. Grande abraço, a gente se encontra no próximo final de semana. Parabéns, Jonathan. Valeu! Valeu, Gerson. Valeu, André. Obrigado a você que nos acompanhou. Parabéns ao Tricolor de Aço, classificado para a semifinal. Nos encontramos sabadão. Sabadão, já tô me escalando, viu? Já? Sabadão, tamo aí. Internacional e Bahia, primeiro jogo, Série A 2024. Tô ansioso pra ver essa Série A, tô ansioso pra ver o Bahia Vitória no Brasileirão. Beijo, galera, até a próxima, tchau, tchau. Valeu, Gerson, valeu, André. Valeu, Jonathan, obrigado, querido, tudo de bom. André, grande André, mestre dos magos, um abraço. Um abraço, presidente, agora é presidente, né? Voltou o grupo aí, é o presidente, rapaz, né? Rapaz, cheguei aqui na rádio. Pé quente. Bahia triunfando dois seguidos aí enquanto eu tô aqui. Joguinho bom, joguinho que, apesar do placar, pareceu aparentemente
fácil, 3-0, mas não foi assim. Primeiro tempo foi bom, o Náutico, na sua proposta, na sua alimentação, conseguiu jogar, marcação, enfim, o Bahia abriu 3-0 no segundo tempo, e tô aberto aí para próximo convite para estar aqui presente no próximo jogo que o Bahia vai vencer também. Olha aí, que beleza, valeu! Gente, obrigado pelo carinho, um beijo no coração de cada um de vocês, valeu pela companhia, um abraço ao meu amigo Carlito Júnior, da CJ.net, retransmitindo a nossa jornada, meu amigo Adevaldo Figueiredo, aí, da Rádio Rural FM, essa turma boa de Poções, obrigado pelo carinho, estive aqui com o André, estive também com o Jonathan Marques e a gente finaliza a nossa jornada esportiva de hoje, voltando no próximo sábado, se Deus quiser e assim o permitir. Já voltou, já começa o Campeonato Brasileiro.